Boa noite, boa noite. Começando a partir de agora, um sonho realizado. Começando a partir de agora, um momento especial para a Paulaim Produções. É o seu primeiro produto, o produto chamado Podcast, que está em alta, que está tomando a internet. Então a gente vai para esse caminho, vai embarcando nessa onda. E o Paulaim Podcast, primeira edição, está no ar e trazendo como primeiro convidado. Bom, o primeiro convidado não podia ser diferente. São 21 anos de história, 21 anos que começa na infância, vai se desenvolvendo o amor, há uma entrega aí de família, uma família tradicional azulada, mas ele é vermelho, ele ruma para a baixa do São José, ele entra para a batucada, ele começa o seu trabalho, ele começa, a cantar, a vibrar, vem a banda em 98, e logo depois, em 2002, Israel Paulaim, o nosso convidado de hoje, assume o item de apresentador, é, substituindo a lenda viva Paulinho Faria. Então, é, o resto é história, hein? Você já sabe mais ou menos o que aconteceu depois disso aí. Eu vou dar o meu boa noite com muita alegria. Agradecendo a audiência de vocês. Nem abriu ainda a live, já tinha uma galera querendo saber do Paulaim Podcast. O nosso boa noite do Paulaim Podcast. Esse resuminho que a gente faz, uma biozinha que a gente faz nesse início do podcast. É o, o nosso boa noite para o meu irmão, o meu manão, Israel Paulaim. Seja bem-vindo aqui no nosso podcast. Manão, que alegria estar aqui. Felicidade plena. Eu estou ainda extasiado da alvorada. Vocês estão vendo aqui a voz como é que está ainda dessa euforia dessa avalanche que foi alvorada estou muito feliz estamos hoje realizando um grande sonho um sonho de infância um sonho de mais de 20 anos então Paula Im Podcast é uma realidade quero agradecer imensamente o carinho todo mundo sintonizado aí a audiência total a galera estava esperando já na ansiedade então a partir de hoje nós temos um, uma comunicação muito muito Próxima, muito familiar de cada um de vocês com o nosso Paulaim Podcast. Eu fico muito feliz de receber esse convite também do meu Manão Júnior Paulaim, como também de todos vocês, para contar um pouco da minha história, da nossa história, porque essa resenha aqui é, é diária aqui em casa também. Então eu fico muito feliz, emocionado de estar participando e hoje estreando o nosso Paulaim Podcast para o mundo ver e ouvir. Olha, é o seguinte. O podcast vai funcionar da seguinte forma. Todas as quintas, a partir das 8 da noite, vocês vão ouvir. Né, a nossa voz, claro, nos tocadores de podcast, mas a ideia é a gente fazer uma live, sempre que vocês vendo é, é, vendo aqui a nossa imagem, é, vendo a imagem do convidado, e a gente fazer essa interação, você acompanhar né, via rede social, Facebook, Instagram, também YouTube, o TikTok vai entrar na parada também, vamos fazer umas trends lá, ou seja, então a gente vai passear jogando os cortes da conversa, você, ah, mas eu perdi. Poxa vida, eu perdi o podcast. Não tem problema, também depois da exibição da live. A galera, vai assistir, a galera pode assistir a live inteira no Facebook aí do Israel Paulaim, a fanpage Israel Paulaim. E também é, vocês podem é, acessar os cortes também que vão estar nas outras plataformas, tanto na rede social do Israel Paulaim quanto do Júnior Paulaim. E também agora tem um desafio. Nós temos duas camisas do Caprichoso, Israel, e tem o quê? Dois do meu garantido também. É o seguinte: <laughs> a galera vai, a partir de agora, passar a curtir a, o nosso Instagram, o Instagram arroba Israel Paulaim, arroba Júnior Paulaim. Na, na verdade, não só o nosso Instagram, na verdade o foco é no Paulaim Podcast, Podcast arroba Paulaim Podcast. Se chegar num um determinado número que a gente aqui durante a live, a gente vai flexibilizar ou vai exatamente. tentar botar mais o sarrafo em cima, arroba Paulaim Podcast. Arroba Paula In Podcast. Você vai adicionar agora, vai curtir aí no Instagram. Tá no vídeo aí? E viu? vai concorrer e aí, o, o, o Edition vai colocar aí para vocês também, para vocês e saberem. vai concorrer a duas camisas do meu garantido e também no teu boi. É Olha isso? aí, em nome da Vitrinha Azul, a gente agradece o Tarcísio Coimbra, que está aqui como parceiro também é, do nosso podcast. Vitrinha Azul é um sucesso em Parentins e estará em Manaus também, também O lançamento desse CD. É, e também em nome de Grife Perreché. também um abraço ao Naí não me ama. Toda a equipe da Grife Perreché, também dando todo o suporte e alegrando o meu povo encarnado que está ligado no Paula In Podcast, começando hoje numa alegria júnior, aproveitar também para dizer que muitos e muitos parintinenses que têm um destaque hoje em vários segmentos estarão aqui no nosso podcast conversando com a gente. Sim, Vai ser sim. muito legal com essa primeira exclusiva, é, nesse primeiro momento especial festival, vamos trazer os personagens do festival, mas em um segundo momento, sim, Vamos trazer muitas personalidades da cidade. De mas vários primeiro, segmentos. Mas nesse primeiro momento, vamos focar no festival. Até junho, temos uma temporada maravilhosa. É, a nossa alvorada foi magnífica. A, a, o, o, o lançamento do álbum do Caprichoso foi magnífico. E sem dúvida, isso trouxe muita coisa boa para o nosso, o nosso município, para a nossa cidade. Quero agradecer. Badalou tudo, viu? É, quero agradecer o carinho de vocês que já estão aí na, na, nossa, na nossa live. Estão curtindo aí aqui, cara, os também. primeiros momentos aí, né? Os primeiros momentos da nossa live. A gente é, segurando aqui é, a emoção, porque realmente é um, é um sonho realizado, como eu disse no início da live, no início do nosso podcast. Olha, temos aqui, estamos apreciando aqui o Salgadinho Legal, hein, Rael? Uma delícia. Salgadinho Legal tá patrocinando também. Elmar, Tiago, Sara Reis. Sara Reis. Toda a galera aí do Salgadinho Legal também, muito obrigado. Deixar aqui um abraço a toda a nossa audiência do programa Israel Paulaim, Santo de Casa Faz Milagre, de casa. sábado agora de meio-dia às duas na Rádio Clube e também online, radioclubedeparentins.com.br. Enfim, o Paulaim Podcast está chegando, uma realização da Paulaim Produções e aqui você pode. Aqui, aqui você, você pode. pode. Olha, aqui você pode e você vai entender melhor a história de um cara que... São 21 anos de história. Tudo essa, isso já, cara? Essa noite aí... <laughs> O Jael que completou o ano passado 40 anos e desde que idade Jael você se dedica, se apaixonou e aí chegava em Parintins, Nós não morávamos em Parintins, gente. É qual câmera que a gente está aqui, Vitor? Só para a gente ter uma ideia aqui da gente aqui mesmo, né? Aqui, aqui. Aqui né? a Nossa. gente está tá experimentando aí. Vamos conversando de, de à vontade aqui é, com essa que a a proposta. À vontade, a câmera vai pegando. A resenha é o seguinte, Jael. A resenha é o seguinte. O povo quer saber como foi para o Jael Paulaim que alguns... Alguns, muita gente sabe, nós somos irmãos, eu e Israel, mas algumas pessoas de fora que estão assistindo fora talvez não, não, não saibam dessa história dos irmãos Paulaí no festival. Mas como foi para um, um filho de, de um compositor do caprichoso, do hino do caprichoso, ninguém gosta mais desse boi do que eu, né? Ninguém gosta mais desse boi do que eu. É do meu pai Carlos Paulaim, a minha mãe Caprichoso, dona Regina, a, a, a Regina Paulaim, minha nossa mãe amada. Professora Amara, também, professora querida, de, de, muitas, de muitos. De muitas personalidades. É, também a Gabi Paulaim, a, a Gabriela, nossa irmã, Caprichoso. E aí, por que, que o Jael, eu apresentei o Caprichoso durante 10 anos. E por que que o Jael Paulaim não é caprichoso? Como foi para ele parar na baixa? Pois é. Pô, vamos ouvir um pouco isso aí. Destino, para começar, destino de Deus. E tem uma curiosidade muito interessante para você, torcedor encarnado. Que quando nasci no Hospital Padre Colombo, dia 23 de dezembro de 82, a primeira camiseta colocada em mim pela tia Aldete Paulaim, minha mãe lá também, é, no Padre Colombo, foi vermelha. Então a primeira camiseta colocada em mim, depois de alguns minutos de nascido, foi vermelha, colocada pela tia. Audete Paulaim, que é esposa do tio Salomão Cohen, que você conhece muito bem, que todos conhecem aqui em Parintins, torcedor apaixonado pelo nosso boi garantido, e, consequentemente, esse destino foi traçado, né? porque anos e anos foram se passando, e aí, por volta de 1988, que foi a inauguração do bombódromo, eu já fiz o primeiro. O primeiro desfile, vamos colocar assim, é, a primeira vez que eu é, é, saí na frente da Batucada, na linha de frente da Batucada do Garantido, e, e, e foi na, na inauguração do Bumbódromo. E todas as vezes que eu chegava em Parintins, eu ia para a casa de Aldete Paulaim, que ficava na esquina aí do, do seu Zé Maria com, com, com a dona Rosilda, e ali a gente tinha um bar que os visitantes vinham para Parintins. E eu cantava ali as toadas do Garantido da época. Então aquilo foi me, me envolvendo cada vez mais. E essa história, ela foi se, se formatando, ela foi se, se entrelaçando com o Boi Garantido. E todas as vezes que ia é, para os currais aqui em, em Parintins, ia com o tio Salomão e o tio lá para o curral da Baixa do São José, para as festas do Garantido. E meu pai ia lá para o Zeca com a minha mãe. Né? E eu ia para a Baixa do São José Meu pai não me proibia, nem minha mãe Deixava nas mãos da tia Odete e do tio Salomão Então o destino foi traçando, Júnior E estou aí até hoje Na verdade nunca torci para o Boi Caprichoso Tenho o respeito pelo, pelo teu boi Pelo boi do meu pai, da minha irmã, da minha mãe Os torcedores do Caprichoso Tenho grandes amigos no Caprichoso Nunca torci para o Caprichoso Nunca fiz parte do quadro de artistas do Caprichoso é, Sempre fui garantido né? O meu a, a, Aquela toada que diz eu nasci para ser vermelho, ela tem muito sentido na minha vida, como também há uma rubra, que tem uma letra fantástica da minha história ali, sangue novo do meu pai, do nosso pai. Então, assim, eu realmente nasci garantido, o destino me traçou e a primeira camiseta colocada em mim foi vermelha. Olha só, o, o, o povo está sabendo agora, finalmente souberam, os irmãos Paulain têm um podcast, Paulain Podcast. Quero agradecer o carinho de quem está mandando desde já mensagens aqui. É o Kernerson dos Santos está mandando os melhores. Sônia Rodrigues também quer uma camisa. Já é o Paulo. quer camisa, Adriana você, Paixão aqui falando. É, você, você quer camisa, então você curte lá o Instagram do, no @paulainpodcast, tá bom? Isso. E aí você vai concorrer e a nossa a nossa produção aqui com a Sara Reis, o Júlio Butel e também a minha querida Vivian Rodrigues que estão por aqui. E o Vivio, o Victor, Victor Edition, Edition, né? É o nosso diretor. Parece que eu chamo de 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 Vivio para ele. É o Victor ah. Edition. Victor é. Edition. Ele já ele já está aqui com a gente como diretor como tudo a gente está na, na garra aqui como diz ele tem que ser nesse nessa emoção mesmo é, e por sinal eu quero aproveitar Júnior, para deixar aqui um, um abraço a todo mundo que está interagindo está um sucesso aqui a nossa a nossa página é, é, muita gente entrando já interagindo e qualquer falha hoje é o primeiro programa é exatamente a gente vai corrigir vai ajustar é tá bom então dê um desconto para a gente aí tá a, a, inclusive a minha voz também porque eu tô ainda é, é, peguei aquela chuva já, já, toda. Já, já eu vou, vou tocar nesse assunto. Essa alvorada. Vou tocar nesse Mas estou firme aqui. É, vou tocar <laughs> nesse assunto. Esses boizinhos bonitinhos que vocês estão vendo aqui em cima da mesa aqui. Essa mesa aqui que foi um trabalho também do seu Arminho. Tem trabalho de todo mundo. O Moisés ali na nossa técnica. Ficou bonito, Fizemos aqui o nosso, o nosso estúdio com o Ronifaro. Né? Instalamos os LEDs com o seu João Edition, que é pai do Vitor. Ele que fez todo esse processo aqui com a gente. O Jael... É, patrocinou aqui a nossa <laughs> o nosso telão Paula em Produções, Paulain Produções a gente é. sempre batendo bola e ele sempre dando força para mim e aqui os boizinhos são da Mara Rodrigues né a Mara Rodrigues que é a irmã da Vivian Rodrigues e, e esse boizinho eu quero que fazer uma aqui. eu vim aqui viu? aproveitar a nossa audiência porque toda essa ideia toda essa, essa onda partiu desse cara aqui ó Júnior Paula me, me envolvendo e aí se vamos para cima Sara Reis é, o Júlio também, a própria Vivian, o Vitor aqui, foram no embalo também. Entrou entrou esse clima, essa euforia, essa adrenalina do festival também. Obrigado, e, irmão. E vai dar certo, hein? Vai dar muito certo. Já deu certo. Quero agradecer a Deus por essa oportunidade. Júlio, tamo junto. Tamo Manon, junto vamos Manon. pra cima. Tamo junto aí. Vamos Olha, é, é momento de segurar a emoção aqui, que realmente a gente, a gente sonhou muito com é isso. É uma realidade agora. Sonhou muito com isso. E se nós estamos chegando até vocês hoje, meu povo, é porque. É, a gente tem apoiadores também, né, Real? A gente tem uma galera que está com a gente e, e é importante a gente também falar sobre nesse início aqui de conversa sobre a conexão Net, né? A conexão Net é, está com, é, a conexão Net está conosco transmitindo nesse momento para todo mundo o nosso Paulo podcast. Que Quer agradecer então? Esse é o Hugo, a, Hugo, e a né? Toda a galera da conexão Net que também faz parte da nossa família do programa Israel Paula em São de Casa faz milagre e também agora está com o nosso Paula em podcast, um abração a toda a galera da Conexão Net a melhor internet da região. Em breve mais novidades da Conexão Net aqui em Parintins. Mais novidades. O povo quer saber. O povo quer saber. Já contei o início ali, né? Um resumo. O, po né? o povo quer saber. A galera tá aqui que tá falando sobre, sobre toda a trajetória aqui, ó. É, é, falando o Miguel Brasil fala já é o mais garantido, combinação perfeita. Olha só como o povo carinhoso aqui. É, a Dayane Du também fala. É, sai fora, Rafael Prado, eu vou ganhar. Eles querem ganhar a camisa. Eles querem ganhar a camisa, já virou. Vai lá no arroba Podcast, segue lá que você vai estar tá concorrendo mesmo. Aqui não tem. Aqui é tudo bacana. Os Melos de Israel, melhor apresentador é, do boi, meu boi garantido. A galera, elogiando muito mais. Rai Paulainha assistindo, Olha, né? Olha, Rai um beijo pra ela, minha tia querida, tia nossa querida. tia querida. Júnior. Agradecer a Sara Seabra e toda a família Seabra que me deram uma camisa muito linda na alvorada. Vesti, inclusive, depois Raíza vestiu também. É, pegamos aquela chuva toda. E eu tenho um carinho muito especial por essa família que me segue há muitos anos. Assim como a família Seabra, milhares de inigualáveis que estão me assistindo agora. Um beijo, muito obrigado por tudo. Vocês são fundamentais, muito importantes para a minha vida. Maravilha, maravilha. É, o povo quer saber. Aí quem tá ligado nas redes sociais de Israel, sabe? O que quer saber, Juninho, Vai. <laughs> seis anos de casado, meu amigo. Pois é, seis anos seis de casados. <laughs> Já pulamos eu pra e... parte pessoal que o povo quer saber também. Eu, eu e Raísa completamos hoje. <laughs> seis anos de casados. Quer mandar uma mensagem para ela? Quero mandar um, um beijão para ela, dizer que ela é muito importante para minha vida, uma grande parceira. A nossa relação é regada de cumplicidade e amor, de parceria. E a gente tem uma família muito linda construída, com o Paulinho, com a Raica, que, que é o nosso tesouro, que, que nasceu há, há três meses, que tem emocionado muito a nossa vida, que nasceu, inclusive, com, com um problema de saúde, mas a gente está cuidando. A cada dia é uma vitória e eu tenho muita fé em Deus que ela já venceu e vamos consolidar essa vitória, é, o mais breve, com Deus e Nossa Senhora do Carmo. Amém. A gente tá, tá ligado aqui, tá. Sempre que tiver algum comentário interessante, vocês podem passar aqui no além, aqui no além. Por né? sinal, Junho, eu quero agradecer no além. muito todas as mensagens que eu recebi e recebo diariamente de energia, de oração para nossa Raica. Que eu a coloco você Raica, que você é o tio da Raica, a, a nossa Raica, a nossa Raica fez, amada, a nossa Raica que fez um, a nossa Raica que fez os três meses dela. É, vestidinha, você foi lá, né? Vestidinha de girassol. <laughs> Gosta de festa, ficou olhando para toda a ornamentação. Vai puxar, É, vai é, puxar. Tem para quem puxar, tem né? para quem puxar. Já eu, eu, eu saio um pouco da, é, da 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 parte artística e vou para parte pessoal porque é, a proposta do podcast é essa realmente. A gente também claro. abordar algumas coisas é, esse formato aí. Mas olha só, é, as pessoas falavam muita coisa, era um momento de tensão era um momento de como é que os pais, como é que os pais de vocês aguentam essa pressão e tal, como é que foi em 2005, você em 2002 estreou bacana, grandão, né, tetracampeão do festival, né, grandão e tal, aí pá, 2003, 2004, 2005, chega o Júnior aí pra competir e dois irmãos na arena, como é que era isso, Israel, assim, na, na visão, eu posso dizer, mas eu quero ouvir é, o Israel esse, esse momento ali em que eu começo a, a enfrentá-lo na arena em 2005. Olha, meu manão e todos os nossos é, internautas, o momento mais difícil da minha relação com a Arena do Bombódromo foi exatamente nesse enfrentamento de Israel e Junho em 2005, na tua estreia, porque a gente é parceiro, a gente é irmão, amigo acima de tudo, e ali cada um tem que defender o seu lado e sempre foi assim. Eu sou muito apaixonado pelo meu boi garantido, você pelo seu boi. Então. A gente passou por um momento bem delicado, né? porque todo mundo vibrou, todo mundo ali estava naquele momento ali de, de, de adrenalina, os torcedores, tanto do meu garantido quanto, quanto também do teu boi júnior, é, do, do meu contrário, do boi caprichoso. Mas aqui, no nosso ambiente familiar, a tensão foi muito grande, porque é, existe um sentimento muito forte né então é, foi a primeira vez que isso aconteceu então foi um momento muito delicado para mim muito tenso e eu tive que fazer o que você também fez né de chegar ali na arena esquecer tudo né e se dedicar à apresentação do seu boi eu do meu boi, você do seu boi e a gente é, conseguiu desenvolver aquele momento ali a atenção tanto minha quanto sua, Quanto do meu pai, da minha mãe e também do, do, da minha irmã, da, da Gabi, dos nossos familiares, foi muito grande, porque foi a primeira vez que nós nos deparamos com uma situação daquelas. Depois, a gente começou a se acostumar. Mas o primeiro momento ali foi muito tenso. E, graças a Deus, depois as coisas foram clareando, foram, foram se amortizando e conseguimos levar esse duelo por 10 anos, duelo de muita força, de muita rivalidade e de muita qualidade também. Com certeza, com certeza. É, o, esse processo aí passa por uma apuração tensa, um dia de resultado tenso, resenha e... tensa, resenha tensa. <laughs> a, grande, a grande verdade é que eu, Jael, a gente nunca brigou por boi, assim, nunca teve discussão por boi. Apesar da rivalidade ser muito acirrada, né, até porque nós éramos o mesmo item, o item de número um, né, era muito acirrado. É, mas nunca discutimos por boi, brigamos por boi, brigamos um pouco de irmã, de irmão mesmo, que a gente te briga a ver com o nosso irmão, de, até, muitas das vezes por besteira. Mas, Sim, e, é das fases, né? Faz. faz da parte. Fase. É, mas, assim, em relação a boi, a, a, a rivalidade, não. A gente sempre respeitou isso aí e sempre foi bacana. Agora, a sopa pós-festival, a sopa da, da, da mamãe, mamãe pós-festival, <laughs> era o um momento da gente também refletir, né? E colocar o pé no chão para ver, olha. É, Nesse momento a gente tem que melhorar na segunda noite, a gente tem que melhorar na terceira noite, enfim, sempre tinha esse momento. É, fazer uma de avaliação a geral. Querer, a né? gente querer superar a, a primeira noite, fazer melhor, e ou então é, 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 se parabenizar pela primeira noite, que foi maravilhosa, como várias vezes aconteceu. Esse cuidado, né, Israel? De ir para a arena, né, Manão? Assim, preparado, né? Sim, sempre isso, né? Você tem essa característica também. E eu sempre me dediquei muito e, e faço isso todo tempo o que, que eu penso? Nós estamos representando uma nação muito apaixonada e precisamos corresponder. E o que que eu sempre digo para todo mundo que está me assistindo agora? E falei isso em 2002 e falo hoje, em 2023, 21 anos depois, de que eu sempre estou insatisfeito com o que faço. Eu sempre quero fazer mais. Eu nunca estou satisfeito. 100%. Eu sempre acho que posso fazer melhor. E por isso que continua até hoje. Porque se você chega a um, a, um, a um nível e você acha que não tem mais nada a produzir, não tem mais graça, não, não há mais razão de você continuar. Se acomoda, né? Se acomoda. Eu vou dar um exemplo do Roberto Carlos, o nosso rei Roberto Carlos. Ele foi entrevistado no Fantástico é, quando completou é, 50 anos de carreira. E perguntaram para ele o seguinte, Roberto. O que ainda conquistar? Eu falei, muita coisa, com 50 anos de carreira. E quando você entra no palco, tem que dar o um frio na barriga, senão não tem graça. Quando eu não sentir mais, vou ficar na minha casa. Então eu digo a mesma coisa. Todo dia eu me renovo, acordo com muita vontade de acertar, não sou perfeito, erro, como todos nós erramos, mas eu sou muito dedicado, você sabe disso, eu me dedico muito para que eu consiga corresponder e, e, e fazer. Pelo menos que eu consigo dizer o seguinte: foi bom, mas podia ser melhor. Eu não posso chegar a dizer foi ruim. Eu luto sempre para que seja bom. E aí, lutando no dia seguinte para ser melhor. Então, é assim que eu, que eu trabalho o meu dia a dia e levo isso para a arena também. Dedicação, entrega. Eu sou um torcedor. Assim como você é do seu boi, eu também sou um torcedor muito apaixonado. E todo mundo que sabe da minha história, da minha relação, vê essa transpiração natural. Porque. Eu estou representando a minha galera inigualável ali, mas eu sou um torcedor acima de tudo. Olha, uma, um bastidor para contar aqui para vocês aqui. É só aqui, no, é só aqui que aqui você pode. Aqui você, aqui você pode. pode saber, bastidor. Não era mais apresentador. O ano era 2016. Já não estava mais como apresentador. E o Jael Paulaim, é, eu entrei sem querer no quarto do Jael Paulaim. Não sabia que estava. Tinha se transformado num quarto de estudo <laughs> e simplesmente, para você ter uma ideia, 2016, gente, hein? 2016, que não era primeiro ano, não era segundo, não era terceiro. 2016 né? é, é não ano era de não. celebração, era de Exatamente. O espetáculo. A apresentação do boi estava toda colada na parede. Então, é o grau de dedicação, de estudo que o Jair Paulá imprimiu no festival, porque tirou o papel da mão. Para quem não sabe, até 2005 os apresentadores usavam uma ficha, como os, os apresentadores de televisão. Sim. Em 2006, com o espetáculo Terra Grande Maluco, já eu vem sem o papel na mão. Eu diria para vocês. Eu fui desafiado, viu? Eu diria para vocês, a Nokia, o pessoal da Nokia se descabelou quando o nosso amigo Steve Jobs fez assim, ó. Sim. E aí eles falaram, acabou. Que que o que tá acontecendo? Foi, foi né? uma tragédia, né? Os primeiros 15 minutos do contrário em 2006 foram Aterrorizantes, porque o avassalador simplesmente estava sem nada na mão, falando aqueles homens que era a visão dessa Sana a criação do mundo, pulando ao redor do Israel. Eu nunca tinha visto na minha vida. Ou seja, fomos um pego de é, Eu fui e desafiado. Foi um, e foi, foi um desafio. É, teve alguém contigo aí nisso aí, né? Eu fui desafiado, né? E, e tive ali um, um, vamos dizer assim, um direcionamento né, por parte da comissão de arte na época, que tinha Fred Boyz. Tinha Chico Cardoso, tinha Telo Pinto, tinha é, de Souza, Marialvo Brandão, Roberto Reis. E essas pessoas, eles reuniram comigo, né? É, todos eles, e, e fizeram um desafio de dar uma reviravolta, né? na verdade, um giro de 360 graus no festival. Detalhe, nunca fiz teatro, né, nunca fiz... Aula de música, nós, né? Nunca fizemos. E apresentávamos é, programas de rádio, apresentávamos programas é, é, também em, em Arraiais, é, cantávamos em, em, em show de calouros, enfim. Mas tecnicamente não. Né? Então a gente recebe uma situação dessas, eu disse, vou encarar. Agora... Vocês têm que entender que eu não tenho essas técnicas, não, você, mas você é capaz. Sem ponto e, eletrônico, hein? E sem ponto eletrônico. Sem na verdade, nada nunca, no... nunca usei, porque na verdade é o seguinte: a questão do ponto eletrônico é, é, é você perde a concentração. Eu, Repetir pelo menos. Eu pelo menos texto, né, Eu, pelo menos, eu é, tirei completamente isso eu de também possibilidade. Nunca, eu, eu, nunca usei também. É, é, fizemos uma vez um teste lá mesmo no Garantido, na cidade de Garantido. Isso lá em, em, em 2006, mas eu não me adaptei e falei: não, eu vou atuar como ator mesmo, vou me desafiar, vou desafiar vocês também, e se Deus quiser vai dar certo. Então eu me dediquei muito, fiz o seguinte: assim, em, em resumo, para quem está assistindo vai entender, é você estudar para uma prova né, e você se dedicar àquela prova, você vivenciar aquela prova. Três provas. Três provas, né? Três provas. E aí eu consegui entender o espetáculo da maneira que eu precisava para poder apresentar. E logicamente que a gente não vai revelar as técnicas, né? Assim, o, o que, que eu fiz, né? Porque isso aí é uma questão que você tem que, que preservar poder você continuar fazendo o que sempre deu certo. E fiquei muito feliz. Você está me afrontando. Você tem aqui, uma inclusive. disputa, Você tem tá sim, uma sim. disputa em andamento, né, Real? Sim, exatamente. Mas eu, eu, vou, eu vou só fazer aqui uma... Uma, uma, uma ressalva aqui, um destaque, porque eu fiquei muito feliz de te desafiar fazendo essa. É, 2007 essa, foi um ano totalmente diferente. Essa estreia em 2006, né, sem o papel, e, e você segurar firme. Em 2007 vim já com essa pegada. E 2007 já vi com essa pegada Sim. também para fazer um, um, um espetáculo mais, mais, mais é, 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 equilibrado, né? Claro mais que cada um, é, é claro que cada um a seu estilo, né? O Real tem o estilo dele, eu tenho o meu. É, mas eu digo assim, essa marca do, do apresentador mais teatral, é, do apresentador é, é, é. É, que deu um novo norte para o festival a partir desses anos 2000 aí, se chama Jair Paulaim. E me incluo nisso também os irmãos Paulaim, porque por exemplo. Você veio é, em 2007 já com isso, é, né? 2007, em 2012, a gente imprime uma situação de que o troque de roupa o tempo todo. Quando foi 2013, o Israel já estava trocando de roupa também em vários momentos. Sim. Ou seja, não tem problema. O, essa evolução o, o, é muito importante. Não tem problema. Só tem dois bois. Não dá para não, não, não olhar para o outro. Maneira. Né? Não, tem como, é. não tem outra maneira. E o Israel, claro, de forma magistral, de forma muito é, é, serena, vem apresentando o boi, o, o boi garantido com, com essa, essa preocupação de sempre se reinventar, né, Geraldo? Sim, muito importante a reinvenção, Júnior. Porque a gente, falei agora há pouco, não pode se acomodar e, e eu sempre penso que não estou satisfeito. Eu sempre estou insatisfeito e quero sempre acertar, quero sempre é, é, chegar a, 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 um, a uma meta, né, a um objetivo. E, e quando eu percebo que não estou chegando, me dedico mais para conseguir chegar. Então eu estou sempre me motivando e me desafiando. Então eu fico muito feliz de, de, de poder ter é, é, conduzido esse momento para o festival, de trazer o apresentador ator e, e, e virar referência, inclusive, em, em outros festivais folclóricos do Amazonas e do norte do país, porque passaram também a adotar é, essa filosofia. E eu fico muito feliz porque você também em seguida já veio com essa, com essa é, é, metodologia e aí os demais apresentadores também. É, que passaram pelo Caprichoso e que estão hoje, no caso o Edmundo hoje está como meu desafiante, também está nessa mesma é, é, nessa mesma metodologia que na verdade ficou uma marca hoje no festival também. É, não tem mais como voltar para trás. Não pode voltar mais. Tu olha um pouquinho para televisão aqui. Vamos ver aqui. Para a gente reagir aqui. Peraí que a Sara falou alguma coisa aqui. O que, que foi, Sara? Não tô falando que o povo tá aqui na live interagindo. Sim. Sim. Alô, Bruski! Santa Catarina! Paraná do Espírito, Paraná do Espírito Santo! A a dele tá cá. Deixa eu só pegar aqui. Dobra dobra ele todo aí. Isso. Aqui, Isso. beleza. Beleza, cá, né? Okay. Já é, o que que tu olha aí pro, pro. Vamos lá, pra, pra tela? Vem? Aqui, aí. ótimo. Beleza. A gente tá aí nessa se ambientando, réu. Aí bate forte, né, Réu? Aí é, é ídolo. Emoção pura, né? Paulinho, meu mestre, Paulinho é o nosso Pelé do festival, Paulinho, mentor. Eu sinto muita saudade dele nessa alvorada agora, senti muita saudade dele, porque a marca, a cara dele. E quanta honra para mim seguir esse legado. Eu sempre digo que seguir o legado de Paulinho Faria é uma responsabilidade, é uma honra. E eu, eu me sinto cada dia mais orgulhoso e honrado de. De seguir esse legado vitorioso desse mestre chamado Paulinho Faria. Só para posicionar quem está quem tá nos assistindo aí, para posicionar, é, era que ano isso aí? O que é esse 1995. momento O que é esse momento aí para você, Rão? Esse momento foi o, o dia que eu fui anunciado para o mundo como o sucessor de Paulinho Faria. Eu sempre fui fã incondicional do Paulinho. Vi o Paulinho cantando no o Raul do Garantido na Baixa do São José, também apresentando o Boi na Arena, como a batucada, brincando ali na nossa linha de frente, e me imaginava um dia ser chamado como ele. Nunca imaginei que isso fosse chegar, mas só de vê-lo já me deixava muito feliz. Então, aí, nesse dia eu chamando o Paulinho dia 30 de junho de 1995, foi um dia inteiro e essa noite que eu nunca vou esquecer na minha vida. Olha só, é, é um momento a gente relembrar aí, Réu com 11 anos de idade em 95 para pontuar aí aonde começou a história, né, Réu? Começou aí as pessoas me intitularem, né, me anunciarem como o futuro apresentador do Boi Garantido, inclusive dito pelo próprio Paulinho, e fui sendo trabalhado de 95 até 2001, né, sendo locutor oficial, chamando o Paulinho aí na arena e isso era muito importante porque eu tinha essa ligação direta com a galera certo, certo. E, e sempre fui no bombódromo né exatamente então exatamente. sempre fui muito fã de todos os gritos de guerra do Paulinho tudo que ele fazia e até hoje continua muita coisa que ele deixou e jamais vai morrer nossa contagem quem é garantido levanta o braço então tem situações é, é, de bordões por exemplo que jamais serão apagados do festival e o Paulinho esse cara é, é um marco, é o nosso Pelé. Jael, eu vou dar um salto no tempo e a gente está assim aqui, né? A gente vai lá na frente, volta. É, um bate-papo, bate-papo tá não, não tem uma cronologia não. <laughs> a gente tem um roteiro, a gente tem um roteiro da Vivian muito bem escrito <laughs> e eu estudei ele bem, li bem ele. A Vivian arrebenta sempre, né? Mas ela disse o seguinte, a gente lá no grupo disse o seguinte, vamos, vamos conversar à vontade. Sim, um podcast é, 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 é uma conversa à vontade. Jael, Quero saber se essa cena aí te lembra alguma coisa, a gente vai assistir um pouquinho. E, e se isso aí foi alguma coisa combinada ou se aconteceu. Vamos ver. Emoção pura também. Passa um filme na cabeça, né, Real? 2009, hein? Já vamos contextualizar isso aí. Contrário vivendo a maior, uma das maiores cheias da história. Tendo que trazer as suas alegorias. Exatamente, 2009. Para a frente do bombódromo. Pegando chuva e sol. Completas, né? Todas elas. Então, nada, um momento, nada, nada ainda acabado, né? Ou seja, uma coisa ainda construção. Tudo inacabado, tudo inacabado. Tivemos que tirar as nossas alegorias da cidade garantido praticamente um mês antes do festival e tendo que refazê-las. Muitas é, tiveram que ser reconstruídas na concentração do bombódromo. É, praticamente né? interditando ali a. Paraíba, na, na ali na Paraíba, exatamente. Uhum, sim, então, sim. a gente teve que fazer um novo boi. E aí todo mundo achava, e você que é muito apaixonado pelo festival vai, me, vai se lembrar disso, todo mundo achava que o Caprichoso já ganharia o festival, até porque é, não foi afetado pela cheia e estava aqui muito próximo, o galpão é, central. O galpão central do é Caprichoso próximo é próximo do da... Bucão, é, é, linha reta para o Bombódromo. Próximo do Bombódromo. Então Sim. É, é, se dava como certa a vitória do Caprichoso. E aí eu conversei, lembro muito bem que Fui na concentração um dia antes do festival e fui de artista por artista, alegoria por alegoria, conversar com cada um. Lembro-me muito bem que ouvi de todos os artistas, vamos entrar na arena, no braço, na garra, com orgulho de ser pé reché, pé rachado, pé no chão. Nós não, não temos tantos adereços na galera, vamos, vamos pro braço, na palma da mão, vamos na garra, porque isso é a marca do garantido. E, e O nós... tema era emoção. Então, veio na minha cabeça essa toada feita pelo Otávio Guedes, Clingja Araújo, em memória, nosso querido Klinger. Grande Clinja. Klinge. Um abraço para é junho E Artêmio Guedes, o trio de primos. Que Davi tinha gravado no acústico dele e também já tinha gravado com Klinger Junho. Mas a toada ficou escondida. Klinger Junho ainda criança, ainda criança. O Márcio Barreto acabou de perguntar se essa é verdade se essa toada foi a primeira vez que foi para a arena. Exatamente, primeira vez. Márcio, a primeira vez sim. E vou já concluir aqui para você entender. O... E aí eu. eu, eu Para concluir aqui, eu, eu pensei o seguinte: os artistas do Garantido querem o garantido com a sua marca. Querem o um garantido emocionante e, e nós estamos com dificuldades de conduzir o nosso boi por conta dessa cheia que tirou as nossas alegorias do seu conforto ali do galpão para fazer na concentração. E aí eu não combinei com a comissão de artes. Isso aqui é uma coisa que não se pode fazer hoje, hein? porque senão dá um, um buraco aí é, Você está é, sendo a, protocolar. Exatamente. Mais é de vez em quando é pronta. Mas eu não, que, eu, não combinei, eu, assim, eu não combinei não combinei com a comissão nesse dia porque é o seguinte combinei com o músico né com o tecladista mas não com a comissão de entrar cantando uma atuada. só que o sentar já foi algo que aconteceu foi do momento ali da emoção de você sentar e imaginar, eu vou sentar na arena e vou cantar com a minha galera para chamar a nossa batucada. E digo para você que aquela entrada de 2009 foi primordial para que a gente conseguisse vencer o festival. Porque o garantido entrou muito emocionante, eu me emocionei muito, chorei, inclusive em vários momentos cantando a toada. E para o Márcio Barreto e para todos que, que estão lembrando desse momento, foi a primeira vez que a Alma Rubra foi para a arena. Do Boom ela nunca foi gravada oficialmente em, em álbuns é, do Garantido até 2009. E eu Aí depois também que já a... gravamos é, em outro momento no DVD do Boi. E acredito também que foi a primeira vez que um apresentador sentou na arena. Sim, primeira vez também <laughs> que, o, que um apresentador sentou na arena e cantou também, uma como Se tivesse como uma rua. Na, na grande verdade, é, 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 trazendo. No a... quintal da, da Baixa do Quintana. No São quintal, Zé. trazendo a nação vermelha e branca para cantar. Oi. Foi maior que a enchente, exatamente. O amor pelo nosso banho garantido foi maior que a enchente, porque é. nós conseguimos superar tudo aquilo, fizemos um grandioso espetáculo e ganhamos o festival em 2009 com o tema Emoção. E, e esse sentar na arena e a Alma Rubra passaram a marcar a minha história também até hoje. Olha já, o, o, esses, esses vídeos aí. Sugestões... É, sugestões claro. Arrepiante, viu? Arrepiou é, tudo Arrepiante. Aqui. A gente faz essa, esse, esse react aqui, a tua reação. Vocês viram que ele ficou todo emocionado aí. Isso é importante, né? Mas aqui também tem algumas coisinhas que a gente vai colocar aqui pra você reagir. O que é isso aí, Rael? Como é que é esse, essa dupla, Porra. esse momento aí da nação vermelho e branca te chipando com o Sabá, com o Sabarana, com o Sebastião Júnior. Arroba Sabael. Sequência de esse essa interação, essa, esse entrosamento de vocês dois, isso aí vem de 2011, né, real Porque é, é, vem de 2010, 2010 é verdade? na verdade. É. De 2010, quando você assume uma missão de estar ali com, com o Sebastião praticamente no dia do festival e motivando ele, e colocando ele dentro da arena ali da maneira que fosse possível, porque realmente foi muito em cima. E ali já nasce uma amizade, né, Hel? Sebastião é um grande amigo. Um irmão do meu coração, que, que a vida me deu. É, eu tenho um, um, um grande carinho, admiração, respeito por ele. E é recíproco da parte dele também. A gente tem uma relação fora e, e dentro da arena de, de muita sintonia. E esses momentos de carinho aí, eles <laughs> são naturais. São, são momentos bem a sequência de espontâneos. É. Nove... <laughs> e, e, na verdade, pinta de maneira muito, muito natural... Tanto da minha parte quanto da parte dele, a gente é, é, se encontra frequentemente nessa temporada, inclusive. E que é diria aqui? que. O que é isso aqui, Réu? O, o que é, é isso aqui? Ei, o Sabai é o maior shipper do festival, né? O que é isso aí, Réu? Legal. É, não larga, um não larga a mão do outro, Ah, aí é o povo vermelho. <laughs> é, é, o povo vermelho cantará, o povo vermelho dançará, <laughs> o povo vermelho vencerá. É, luta, luta, luta. Olha, olha aí, Réu, reage aí, reage aí. É, a Vivian tá falando aqui que é o maior shipper do festival. É o Samanê. Olha aí, do lado pro outro, né? Isso foi no, no, no Curral do Garantido, agora em Manaus, né? mês passado. É, e foi muito legal a nossa apresentação. A gente fez um show juntinho lá com a galera, com a Batucada. E, e foi espetacular, porque essa energia também, a galera se envolve muito. E a gente tem vivido momentos muito especiais com a nossa galera vermelha e branca, com essa dupla hum. que, graças a Deus, aí tá nos braços. Da nossa inigualável, galera. Olha aí, só queria que alguém me olhasse igual o Sabael se olham. <laughs> Quero dizer que, gente, que o carinha de irmão, tá? A gente tá falando de é. detalhes aqui, né? Sim. O pessoal perguntando sobre uma, uma, uma repercussão que teve no festival do ano passado. Sim, eu vou chegar lá. Querendo ou não, né? Uma corrente eu já ia... criada. Isso é osmose? É? Israel, Isso é osmose, deve ser. Pra deve entender, ser. né? Sim, ainda sim. Mais esse elo. Vamos lá. Vamos lá, eu já ia falar aqui. Eu já ia falar aqui. A gente brincou, tá olhando para meme e tal. Mas vamos contextualizar, já. É a tarde. É a tarde do dia 26 de junho. É a tarde do dia 26 de junho. Uma tarde é, um pouco conturbada já pelo cenário do festival. Já, já tinham acontecido duas noites. A primeira noite você teve com o Davi. A segunda noite com o Edilson Santana. E aí voltou o Sabael na última noite. E aí. Eu quero saber aqui, e toda a nação vermelho e branca quer saber. O Júlio quer saber, a Sara quer saber, a Vivian quer saber, o Victor Edition, toda a audiência. O Israel Paulain sabia que aquilo aconteceria na passagem de som? Aquele anúncio seria feito na passagem de som? E a segunda pergunta: a partir desse anúncio na passagem de som, como foi para você entrar na arena com aquele clima, com aquela atmosfera que tomou conta, é, seria inevitável, né? A atmosfera tomou conta. E como foi para você, Réu? A gente deu uma brincada aqui com o Sabael, agora vamos falar desse momento do festival, que foi o momento mais comentado nas redes sociais. Aliás, um, um momento, momento duríssimo, que né? marcou muito a Nação Vermelha e Branca, e, claro, marcou muito você. Duríssimo, um momento duríssimo. Quero dizer taxativamente para todos que me assistem, já disse isso em outras de, é, entrevistas e... E outros momentos que fui perguntado, surpreendentemente, eu tenho uma relação muito muito próxima de, de irmandade com o Sabá, mas essa ele se fechou. Surpreendentemente, ele não me comunicou nada, deve ter comunicado apenas é, a sua família, mais próxima, pelo que eu entendi ali, porque realmente foi uma grande surpresa, eu fui pego de surpresa no momento que estava. Para fechar a última noite, né? no caso, fechar o festival. Então, foi para mim, dos festivais que já vivi, o mais difícil de todos, por conta dessa situação da passar de som e dessa declaração que ele fez de sair do garantido antes de, de entrar na arena no, no, no último dia do festival do ano passado. Da forma que foi. E apresentar o boi garantido naquela noite foi a maior superação da minha vida. Inclusive, eu lembro muito bem que cheguei com ele e ele disse: que, vamos fazer a apresentação como se nada tivesse acontecido. É difícil você é, incorporar que nada está acontecendo. Mas eu respirei fundo e falei, vou fazer o festival como os momentos memoráveis que nós vivemos aqui, na certeza que você vai continuar. De uma forma ou de outra você vai continuar. E aí, a gente se abraçou e a gente fez a apresentação, que foi, inclusive, vitoriosa naquela noite. A agora noite, A noite do domingo. Foi vitoriosa. O contrário, o, o garantido ganha. A, ganhamos a, o, a, a, na votação dos jurados. Ganhamos a, a noite. E, e foi uma noite de, de, de muita. É, algumas situações que aconteceram ali que não foram normais, como acontecem em outras noites. Né, a atmosfera a adrenalina diante da situação e principalmente atenção né, diante do, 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 dos fatos que aconteceram e vou dizer mais é algo que eu já devo ter falado é, em outro momento não sei se se, se foi registrado eu lembro que deu uma entrevista para a crítica que o discurso inicial da última noite do festival ele estava muito Organizado na minha cabeça, certo, é, no estudo que faço, como nós já falamos aqui, mas quando eu fui fazer a apresentação, de fato, após toda aquela situação do Sabá, da sua despedida até então da Arena, permaneceu o teor daquela noite, do que era para ser apresentado e que foi apresentado, mas o texto que eu. Tinha estudado praticamente aí um mês... Não foi mais aquele texto... Não houve foi mais uma, aquilo... Uma foi uma espontaneidade outra coisa. Coisa no momento? Foi outra coisa... Certo. Em cima do que... Eu já tinha estudado há algum tempo... Foi uma espontaneidade baseada que aconteceu... Também na, na, na noite... Né, do dia 26... Na tarde, na verdade, na passagem de som... Então tudo aquilo... É, é, mexeu muito comigo... Graças a Deus... né Pelo, pelo tempo de estrada e de arena... Não prejudicou psicologicamente, eu consegui manter firme e fazer um discurso muito contundente que encantou, que envolveu os jurados. E nós ganhamos o festival naquela noite, e, e, e no festival como um todo, no Ita Apresentador, nós gabaritamos mais um ano, graças a Deus. Eu sou muito grato a todos que fazem parte desse suporte da Comissão de Artes, a, a todos que estão comigo todos os dias, minha família especialmente, meus inigualáveis torcedores. E, e foi um momento muito especial também, e, e muito duro, o mais difícil de apresentar o Boi Garantido na arena por conta dessa situação que foi desastrosa naquele momento do Sabá. Já é, o, é, um, é um cara que tem se posicionado, já é um cara que tem se posicionado, e eu vou já fazer a pergunta para ele, mas quero deixar o nosso, nosso telefone geral, já. aquele telefone que você tem de interação com o público né, da, na, no seu trabalho. É, fora do boi também, não só no boi, mas também no, né, fora do boi. É aqui, né? É, a, gente, a gente vai deixar um número. É o 92, para você interagir também com o nosso podcast, o Paulaim Podcast. É o 92993276525. Esse é o tá geral. Vendo, gente? Você fala comigo também no programa de é Raio é? e 92993276525. Você interage comigo, contrata para shows, em Produções, em Podcast, tudo isso repetindo dois 993276525. Beleza, mandou, a gente fala. Tem aqui dois comentários: um é sobre a dupla Sabael e o outro é sobre o vídeo anterior que apareceu com o Paulinho Faria. Certo. O do Sabael é a Cláudia Valéria. Ela fala assim: vocês superam as expectativas de todos os torcedores, porque vocês cantam e dançam e não têm ser que fazer. Nós tínhamos o saudoso e eterno pop da serva Arlindo Júnior. Tem que ter fora. Arlindo Mestre também. Arlindo. Vamos já falar é o nisso. De Israel, Paula, a galera tá Vamos já falar nisso aí, mas eu queria Paulo, Paulinho tá no caminho aí. perguntar eu queria perguntar do Israel, <laughs> perguntar do Israel é, também, né? Nesse processo do do do, do garantido em especial, o tenho tem se posicionado, né? Você tem se posicionado. É, alguns acontecimentos pós-festival foram ao meu ver. Eu sou caprichoso, mas foi lamentável para o festival. Não foi só para sim, sim. o garantido, foi para o festival, né? E o Jael tem se posicionado, né, Ré? Você, você é, não, de não, forma... não se exime, né? Você coloca a sua situação. Inclusive, no dia em que houve um quebra-quebra um no contrário, no um garantido, é, você se posicionou, né, Ré? Você Sim, lamentou muito, né, Ré? importante. Eu quero dizer que sou sócio do garantido, sou torcedor acima de tudo, estou apresentador esses 21 anos e tenho um entrelaçamento eterno com a minha galera. Então, é, eu senti a necessidade né, de... Representar, de, de apoiar, de proteger a minha galera. Não tenho nada contra nenhum candidato, é, o atual presidente Antônio, é, não tenho nada contra nenhum sócio, é, nenhuma pretensão, todo mundo tem direito de ser candidato. É, eu vejo que o momento agora é nós focarmos. Vou fazer, então vou fazer a pergunta, então. Na já que ela quer saber mesmo, né? está tá tá, tá aí no ar. O Jair Paulan é candidato a presidente do Garantido nessa eleição? Não, não sou candidato, não. Estarei apresentando o Boi Garantido, cumprindo meu papel de apresentador. Nunca fui candidato, quero deixar claro isso, que o meu posicionamento o ano passado, é, em relação ao que aconteceu, momento desastroso que aconteceu com o nosso Boi, mas graças a Deus está é, é, se reestruturando, é, foi em proteção e em defesa, abraçando a minha galera vermelha e branca, sempre. Agora, a questão política no boi, respeito, como falei, todas as, as, as gestões, até atingir a nossa galera, o nosso patrimônio, a nossa honra. Então, desejo, inclusive, muita sorte e estou incluído, veja bem, eu sou garantido acima de tudo, estou incluído nesse espetáculo, evidentemente, apresentar o nosso boi garantido e reconquistar, mais um título, no caso, conquistar mais um título, o 33o eh, nesse festival. Independentemente do que aconteceu no passado. O presidente Antônio continua e estou integrado ao projeto para conseguirmos vencer esse festival. A questão política do futuro, todos vão se resolver, a questão é democrática, certo. mas eu quero dizer que não sou candidato a presidente, não era e não sou. No futuro, a gente vai. Conversar mais sobre isso, de poder contribuir com o nosso Boi Garantido. Depois que deixar de ser apresentador, depois que tiver um outro momento na, na minha vida, a gente pode continuar contribuindo na gestão e, e em outro momento. Mas agora, eu continuarei apresentando o Boi Garantido, função que faço com muito orgulho, com muita honra, seguindo o legado de Paulinho Faria e somando com o nosso Boi onde eu puder. Já que você falou de futuro, Paulinho Paulain é o seu sucessor, Israel? Pois é, Paulinho Paulainho tá seguindo aí. Ele gosta muito. Tem né? quantos anos para todo mundo aí? Ele tem sete anos. Sete anos, meu sete sublime. anos apenas. E, e nesse tempo eu também saía é, para fazer o que ele tá fazendo. Não forço nada, é espontâneo. É importante é, é, dizer isso, né? Então, o tempo vai dizer. Eu vejo que o, o futuro apresentador do Boi Garantido, falando aqui da nossa trajetória, ele precisa ser identificado com a nossa história. Com, com o nosso boi, com esse legado que Paulinho deixou para mim e eu quero deixar esse legado para o futuro apresentador com todas as honrarias e responsabilidades, porque o garantido tem esse legado de Lindolfo que deixou para Paulinho, Paulinho para mim e no futuro vamos ver e tenho fé em Deus que, que será um nome que vai brilhar e honrar muito as cores e a história do nosso boi. Vamos deixar fluir, né? <laughs> se, se for... Ah, da Alvoradinha. Se Maravilha. for, eu vou ficar muito feliz e vou ficar assim... Em, em estado de êxtase. Porque vai ser muita coincidência na vida, né? A gente começar com o Paulinho Faria, o mestre. Passa para o Israel Paulaí. E aí depois volta para outro Paulinho, por exemplo. Seria você, você tá algo com 20, realmente você tá com incrível. 21 anos de carreira. O Paulinho teve 26 anos de carreira na arena do Bumbódromo, claro que antes já era garantido também como você. E eu acho que você caminha mais ou menos para acredito até que superar aí esse tempo aí, porque você está com vitalidade, está com garra, está com, com aquele sangue no olho ainda, aquela, aquela determinação. É, tem tem uma, um prazo, uma, vai, vai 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 fluindo. Como é que é? isso? Já flui, é tá né? na cabeça? Deixa fluindo, eu, né? eu, eu vejo que que continuando com saúde, Júlio. E, e todos os nossos internautas. Continuando com saúde, eu, eu vou estar firme para somar com o meu boi. Como eu falei agora há pouco, é, eu quero continuar apresentando o boi garantido até onde puder, até onde perceber que continua ainda colaborando, contribuindo. É, acho que ainda tem alguns anos aí, não, não sei precisar agora aliás, a quantidade. Aliás, a Nação Vermelha e Branca quer te parabenizar sempre pela tua votação, pela, pelo, pela tua pontuação já praticamente consecutivamente você alcança 90 pontos no festival inteiro Israel. isso aí é, é fruto de uma reinvenção de 2019 sim dessa, sim dessa, dessa, dessa tua é, incorporação se reinventar dessa tua transformação sempre. e não é fácil é? viu se reinventar você sabe disso não é fácil reinventar você precisa se estudar se avaliar se criticar e, e, e eu faço isso todo dia e eu, e eu como falei agora há pouco né eu eu quero sempre fazer mais eu não estou satisfeito. Então, essa reinvenção ela é, ela é constante. Tem um caso aí que eu vou contar aqui de bastidor também. Eu estava em casa, eu estava assistindo a, a, a primeira noite. O garantido entrou por primeiro, se eu não me engano, alguma coisa assim. Sim, isso é verdade. O ano passado? Por, não, em 2019. 19. Não, por segundo. por segundo. E aí, eu vim para casa, saí do bombardeio, vim para casa. Eu não costumo ficar, só colaboro com o nosso boi lá e venho para casa. E o Israel, na primeira noite, foi apresentar. É o momento. Lá que eles falam de celebração, né? É folclórica, né? Uhum. E o Jael, do nada, apresentando o momento, que era o momento de São João, o Jael começa a dançar e falando, dançando, um chachado. Viva São João! E aí eu falei, meu amigo, o homem tá demais, o homem tá inspirado. O homem veio para mudar. O homem veio para mudar o negócio. O foguete não tem essa, o homem veio para tirar, né? E. E aí, o Jael fala o texto dançando. Ou seja, e depois eu vejo cenas no Instagram do Jael, que ele publica logo depois, que ele não vai entregar vai o ouro. O Jael ensaiando em casa aquele chachado. Ou seja, é uma dedicação muito grande, na né, real. É, a gente tem que esconder muita coisa. Né? Nesse momento, agora, por exemplo, não dá para entregar nada. Pô, né? A gente tá trabalhando já para a arena faltam aí menos de 60 dias para o festival. Você não quer contar nada para gente? Não, não posso, não posso. É para nós aqui, que ninguém, ninguém vai assistir. Posso, o que posso? Tá como spoiler, inclusive eu recebi muitas mensagens hoje, quero até aproveitar, porque isso é importante, né? É, eu visitei ontem o, o galpão do Garantido, cidade de Garantido, e conversei com a maioria dos artistas de Alegoria. Faltou só um, que irei visitar agora no meu retorno de Juruti. Eu vou a sábado agora com o Sabala em Juruti, na nossa Alvorada em Juruti. E o que vi foi um projeto gigantesco, surpreendente e que está se materializando, se concretizando como eu vi, tanto no projeto escrito quanto também na conversa pessoal com os artistas. Nós vamos fazer uma reviravolta alegórica nesse festival. Eu recebi hoje, isso é legal, um feedback da galera: Israel, fiscaliza isso. Sim. Eu falei, estou lá, Sim. tô junto e a galera tá ligada. Então, houve aquele retrocesso ano passado e esse ano, pelo que eu conversei com a Comissão de Artes ontem, isso pessoalmente, eu tinha conversado em momento mas ontem, pessoalmente, lá na Cidade de Garantido, também, informalmente, conversei com, com o Antônio, presidente, eh, na viagem de Brasília, inclusive, que nós tivemos juntos. Certo. E certo. ele já tinha me pincelado isso, ele tem essa responsabilidade de fazer um boi é, bem diferente eu, eu vou, eu vou, eu vou, do que aconteceu ano passado. Eu vou perguntar o que o pessoal quer saber, Eu, eu, eu Não querendo interromper, mas interrompendo. Como é a tua relação com o Antônio Andrade? Como é a tua a relação, relação é boa. O momento, como é que é? É uma é. relação amistosa. É, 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 eu, eu respeito a função dele, ele respeita a minha função, respeita a minha pessoa. A gente se respeita. E o que aconteceu foi, como falei para você, foi um repúdio como torcedor em nome da minha galera. Mas o que foi falado ali é um sentimento de um torcedor que sabe é, da sua responsabilidade com a galera. E tanto ele quanto todos também sabem disso. Então todo mundo se respeita. Eu acho que o garantido está acima de tudo. E é assim que tem que ser. O garantido está acima de qualquer vaidade. E, e, e vejo mais que a questão política do boi precisa ser resolvida pós-festival. Agora nós temos que nos dedicar ao boi de arena para vencer o festival e é isso que eu estou sentindo eu estou percebendo isso de todo mundo né da diretoria dos artistas é, dos nossos é, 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 torcedores também os nossos ensaios então eu estou percebendo isso no sentimento popular então o momento agora é a gente focar a arena a questão política fica pós festival eu acho que o grande espetáculo vai assinar é, um, um resultado importante para o garantido de recuperar esse título né? E a questão depois administrativa, política, se resolve no seu momento. A Nação Vermelho pode esperar um espetáculo é, à altura do Boi Garantido, dos melhores anos do Boi Garantido? Grandioso. Eu estou muito motivado porque passei ontem a tarde praticamente toda lá e vivenciando tudo aquilo, conversando com cada artista, conversando com o nosso bloco musical também. E a perspectiva está muito positiva. Então eu quero. É, tranquilizar a minha galera dizer que se depender de mim da minha dedicação e do que eu vi estou vendo e vou comprovar cada vez mais porque volto início de junho já tem marcado de novo uma nova é, visitação geral na cidade de garantido já com a coisa materializada e aí eu vou dar mais um, um feedback só um spoiler né <laughs> não, não pode ser muita coisa só um spoiler para galera tem alguma mensagem aí nossa aí Sara vamos lá é. A ah, também, o Júlio também Olha, Sim, Júlio, só um detalhe é, A é, gente está no meio de contratos. aqui uma, Veio uma pergunta para mim uma vez E eu acho que alguém pode ter passado batido Mas é, é bom, porque eu tô falando Sobre segredos, né, de, de postura De perfil, de apresentação E sobre é, Eu entrar na arena Sem texto O Júlio nunca soube o é, Júnior foi surpreendido e, também. Na, meu verdade, irmão, na verdade, nem ele sabia de mim, nem eu sabia dele. E as entradas, por exemplo, triunfais... <laughs> Ninguém sabia. Que a então, fez. a gente escondia é. as sete chaves. Então, mantém... Somos irmãos, mas somos desafiantes. Né? Então, eu, eu cumpri o meu papel. Inclusive, fui, fui desafiado, né? como eu falei, Sim. pela comissão da época. E também, essa questão foi tratada. Você não pode falar pro seu irmão, pô, senão você vai queimar o cartucho. Então eu tive que manter isso. Sempre né? mantivemos o profissionalismo, muito apesar profissionalismo da, da Irmandade, né? E, e, e deu muito certo. Então, quer dizer, é, a questão tua, por exemplo, naquele momento ali, é, você foi surpreendido. Como também eu fui surpreendido é, quando você mudou de roupa lá. Várias vezes, é, em, em vários momentos. Em 2012, né? Em 2012. momentos. E também eu fui muito surpreendido com o sabá naquele dia 26. Exatamente. Essa imagem, Real. Aí ah, são meus tesouros, né? Que a Raica não tinha nascido ainda. Agora tem a Raica também, aí a Isabela. Não, essa tem... é a primeira foto, daqui a pouquinho tem mais. É, tem aqui a Isabela, que tem hoje 13 anos, vai fazer 14 já. Já. Tá uma moça muito linda, minha filha. A minha primogênita, o meu filho Israelzinho, que tem 12 anos, o meu. A ex né? Eu, o Paulo Roberto, o Paulinho, que tem sete anos. E aí tem a Raika agora com três meses. Olha aqui, ó. Que, que chegou aí para Qual é esse momento aqui, da tua casa? Ah, esse momento aí. Né? esse momento que vocês estão juntos, estávamos né? Estávamos em Manaus. Ah, foi o um momento de, de, de aconchego do nosso lar, que a gente tinha acabado de chegar do médico. E a Raika tinha sido diagnosticada com cardiopatia congênita. E começamos com vários médicos, nos emocionamos muito, ficamos muito tensos e depois resolvemos voltar para casa, ficar nesse foi tapete uma, aí. Foi, foi uma sexta-feira difícil, né? Foi difícil demais. Nesse aquário, né? Compramos esse aquário e pegamos a raica aí, a raíza no colo, e eu comecei a cantar para ela. É, fiz uma música para ela, inclusive, quando ela nasceu. E comecei a cantar para ela e foi um momento de muita emoção, de muita alegria também familiar e também de muita fé, porque nós somos de fé, né? Nós temos fé em Deus Verdade. e somos devotos senhora do carmo. Então, Já foi um eu... momento de muita emoção aí. Você falou de que música aí, que conta. Aqui, eu queria que Sim. Eu... falar o primeiro nome pra ver se vocês sabem quem Sim, é. Sim, vamos lá. Carlos, ele falou assim. Eu sabia de tudo de ambos. Ah. Carlos Paulain? Paulo Paulain. <risos> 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 tá na live, então, Pois é, é, pois o, é eu, eu quero é dizer, é bom <laughs> isso aí. O, o Carlos Paulain é o, é o meu. <laughs> É, é, você sabe disso, Júnior. Na verdade, é teu também, né? Certo. O Carlos Paulinho, meu companheiro de quarto. O, o Carlos Paulinho é, é meu pai, mas é meu melhor amigo, pô. É o meu parceiro, o é meu irmão mais velho, nosso irmão mais velho, né, Ju? nosso mentor, o nosso companheiro. Então, assim, os desabafos que eu possa ter, tanto do da questão profissional, pessoal, eu sempre trato muito com ele. Você também? A gente sempre conversa muito entre nós três. Esse aqui. podcast aqui foi a, a praticamente a, a, a seis mãos, porque eu posicionava o Jael já depois de uma conversa no café com o papai. Toda oh. três horas da tarde a gente se encontra no café para tomar um café. In. E com o papai, com o Carlos Paulaim, que a galera conhece aí do Caprichoso. E a gente se encontrava ali no café e eu começava a comentar. Trouxe ele para ver aqui o cenário, ele olhou, se empolgou muito. Sem e contar. Aí, sim, muita coisa que foi criada e com ele. Sem que né? Carlos Paulaim é o nosso... É mentor da comunicação. Mentor pô. da comunicação. Cara é, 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 é mestre, passou aí 20 anos na Rádio Alvorada, praticamente, no Senando da Cidade, Papo Legal. Aliás, se ele quiser vir aqui, pode vir é aqui. É a nossa agora. inspiração, pode viu? Vir aqui comigo. Por falar sinal, aqui comigo, ele, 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 ele ficou de participar de alguns. alguns vai momentos participar, vai participar. Aqui do podcast, viu? Inclusive a gente vai anunciar na semana também aí os, os nossos próximos convidados. Israel está estreando aqui e o sucesso é muito grande. É um bate-papo familiar. Né? Eu tô me sentindo em casa. Uma né? resenha. Aqui... Tá legal, tá, tá legal para você? Tá legal? Eu estou em casa, né? Quer uma aguinha aí, uma uma. Tô tomando uma aqui garrafinha já. Garrafinha aí bacana. Jael, a gente vai falar aqui também já que tá falando do papai. É, eu vou colocar uma foto aqui. Essa foto aqui recente. Três Significa meses do meu isso amor. Aí, Israel, essa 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 interação com ela, ela que está começando a conhecer o mundo e não parou de olhar para ornamentação, ela vai gostar de festa. Vai gostar de festa, ela fica olhando. né? Olha, é, essa cunhantanha aí, ela é a, a minha xodózinha, né? Então, todo dia de manhã eu faço isso com ela. Acordo, ela é muito alegre, já está sorrindo, toda hora sorrindo. E ela completou três meses agora, dia 28 de, de abril a gente fez um, um, um mensagem lá em casa, você foi lá, é bem bem ali intimista mesmo. Sim. E, e ela é, é a minha princesinha, a minha cunhantãezinha, uma perrechezinha. Conta sobre o nome e... dela. Pois é, e o nome dela é o seguinte, eu, eu comecei a, a tratar a Raíza, minha esposa, né que é a tua cunhada, de, de Raica, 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 eu chamava de Raica para ela todo o tempo. Ele chamava Raíza eu chamava de Raica. Ficou chamando de Raica, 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 quando ela é, anunciou que estava grávida, e aí, soubemos que era menina. Sim. Disse, ah, vamos, qual o nome que vai ser? Ah, vai ser Paula, né? É, até Israela foi, foi falado, né? Tem a Isabela, tem Israela, por exemplo. Sim. Mas não, não, nada disso. Vai ser raica. Tem a raiza e tem a raica. Só tira o C, aí fica a Raiza. <laughs> tira aí, coloca o, o, o S aí, fica raíza. Tira, tira o S, coloca o C fica raica. Então tá tudo em tá casa. Tá tudo em né? casa. É a requinha. Já é o. É, você tem um negócio. Quem não sabe conhece Israel. Ele tem um negócio de fazer música para todo mundo, sabe? Então a Gabriela tem uma música. Você também tem uma. Eu, eu... tenho uma também. A, o papai tem uma música. E a mamãe tem uma música. Ou seja, o Israel fez música para todo mundo e todos os filhos do Israel têm uma música. Tem uma música também. Você fez música para esse cara. Você fez música para essa essa rainha aqui. Que chama a, a, a <laughs> música que eu fiz para ela chama eternamente regina. Do nosso pai, ninguém gosta mais do meu pai do que eu, que é uma é mesmo né, uma comparação do, do, do sucesso dele do Caprichoso, né? É, o e papai aí, não tem... gosta muito que a gente coloque foto, que a gente só vê a gente que tá bonito, ele, ele, ele fica meio assim, e é muito yes, yes, Mas yes, Ele tá muito bacana aí, é ele muito tá... yes na hora da foto, né? Ele tá, ele tá bacana e ele tá simpático aí, eu achei. O papai, tá o papai, o papai esteve aqui em contato com a, com a Sara e com a Vivian. O Júlio ainda não estava na, mas já trouxemos o Júlio para cá. O Júlio chegou aqui com onde é parentinho também. Vamos já falar sobre onde é parentinho. Eu quero falar um pouco com a Sara aqui. Daqui a pouquinho, Sara, você dá um pulo aqui assim um. Sabe? A Sara está na produção um que... ativa. E aí ele, elas conheceram a figura do Carlos Paulaim, que tratou sempre muito bem toda a turma. Na, ainda... na verdade, o, o, o pai da Sara. Sim, o Marduk. Marduk Reis é porta legal do programa Papo Legal de Carlos Paulaim e toda uma relação histórica, né? são é familiar. É, ainda na ocasião da campanha do Jael para deputado. E, Jael, falar um pouquinho da, de, dessa rainha. A gente falou muito do papai e o que representa a mamãe aí nesse processo todo ah. com a Raika, com a Isabela, com o Jairzinho, com a Manuela também da Gabi, da Gabriela, vamos falar da Gabriela já já, que ela vai aparecer aqui também. Sim. Tá bom? Mas vamos falar um pouquinho da mamãe aí, esse, esse momento de, de ter a mamãe em casa agora, lá dando uma força com a Raica, né? Ah, a mamãe... É uma maravilha, né? A nossa rainha, né? a, a mamãe é, é, a, é a pessoa que, que conduz nossa nossa família, nosso alicerce. Ela é fundamental para tudo que está acontecendo e, e aconteceu e vai acontecer. Ela, ela, ela é a nossa condutora. Né? Eu digo para ela e para você, você sabe disso e todos que estão nos assistindo, que ela manda em tudo. Ela é a dona do pedaço. Então ela é a nossa rainha. Ela tá assistindo Regina. a gente. Tá eu assistindo eu... a gente. Manda um abraço. Um beijo, beijo, te amo. Te amo, mãe. Daqui a pouquinho nós vamos nos encontrar. Ela tá dando um suporte eu aí pra. para, para. nunca Ela Olha, ela foi professora. Ela. Professora da Vivian. Da Vivian. E a Vivian falou pra mim que. A tá mãe falou pra mim que a Vivian já levava jeito. Não, tá vendo? E ali, a tá com a demais. E ela tá nesse momento lá em casa com, com a com a nossa Raica, com, com o Paulinho também, com a Raísa, assistindo o programa, o nosso podcast, tá vibrando, tá muito feliz porque ela acompanhou também isso tudo aqui, né? Ela acompanhou esse nascedor todo aqui do nosso podcast. Essa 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 selfie aí que você fez lá na casa da nossa irmã, é a nossa irmã que passa por um momento de se erguer, tentar com todas as forças erguer, é concurseira, está aí nesse, nesse processo. Tá chegando lá já, mas olhando para a cara da Manuela a gente lembra do Marquinho, né? Automaticamente. É o Marcos Bruno, é pô, é é um cara que está no nosso coração para sempre, nosso eterno cunhado, torcedor apaixonado do Garantido do Flamengo também, e ele partiu precocemente nessa pandemia, deixando muita saudade. A, a, a nossa irmã é, é, tem sido muito resiliente, né? Junto com a Manuela, que é a nossa sobrinha aí, toda vez que eu posso ir lá com ela, você sabe disso a gente vai lá para abraçá-la. Ela ela tem sido muito guerreira e superando as adversidades e está chegando no seu objetivo. Ela está aí próxima de, de, de assumir um cargo importante é, no país, na verdade, que pode, pode ser, inclusive, aqui na região norte ou pode ser na região centro-oeste. Então, concurseira, dedicada, muito responsável, uma pessoa que eu sou fã pra caramba, eu já te falei ela, é, isso e ela sabe disso, né? E a nossa irmã amada, que, que tem todo o nosso respeito, admiração, nosso amor... E ela vai vencer tudo isso, está vencendo e vai vencer cada vez mais. Ela é uma mulher de fé também. E essa cunhantãzinha aí, essa, essa, essa menina chamada Manuela, ela, ela é a nossa nossa princesinha também que vai nos dar muitas alegrias ainda. É uma luz aí, né, Hel? É um uma luz. Prado, Vamos tá lá ver. Foi ah, um negócio fantástico Rafael. 2005, né, Rafael? Foi isso mesmo, Uma Rafael. Coisa... Boa, boa tua lembrança, porque é, fica essa rivalidade, mas tem essa irmandade, né? Então, aconteceu mesmo isso. Muito legal, Rafael. Rafael, que é um, que é um cara muito inteirado da cultura também, ele, ele sempre está produzindo aí imagens maravilhosas de, de drone na cidade. Rafael Prado, grande amigo. E, e um parceiro nosso também, do meu tempo. É pra ele que tu. grita é um negócio que era luz na galera, mandava na luz, na luz. Agora manda no drone, Rafael Como é que é isso aí? Não, pois é no. no tá virando Rafael, meme, tá virando é, é meme. O, é, o, é o Paulino, mas. mas mas, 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 mas também vai pro, pro Rafael também, pra todo mundo tiver de drone, não tem problema. Na verdade, isso pintou aí, surgiu. E e, na ocasião do carnaboi, né, Rafael? Do carnaboi. E aí virou uma onda, virou... Já virou... faz na Cidade Garantida também? Já, já faço lá, inclusive o, o, o Paulino já até coloca aquilo também na, na, nas produções aí. É, é coisa de festival. Jael, por você, o LED hoje está todo vermelho, por você. Sim, sim. sim o LED vendo. vai mudando, o LED tô vai vendo, mudando, a gente vai fazendo umas mais produções aqui. Jael, é, a, a gente precisa tocar no assunto aí a nação vermelha e branca, a nação azul e branca também, Todos os admiradores é, acompanharam o seu movimento político. Na última, na última eleição, você saiu candidato a deputado federal, né? esteve na cidade de Parintins com uma aceitação impressionante, cada caminhada, uma votação é, é, surpreendente, eu diria, é porque muitos candidatos que tinham um pouquinho mais de estrutura, pouco mais ou muito mais de estrutura, não tiveram essa votação em Parintins uma votação engajada, realmente. Você foi votado em muitos municípios sem ter oportunidade de fazer uma campanha propriamente dita. Era não pude ir, né? É, não, questão financeira questão mesmo. Questão, a limitação. E você mostrou a sua força, o seu nome. Hoje você é suplente do deputado federal Amon Mandel. Né? E eu quero saber de você. Numa eventual ida do Amon Mandel, de uma eleição do Amon Mandel, para prefeito de Manaus, que está sendo muito ventilado esse Manaus, essa possível candidatura dele. Ele assumindo a Prefeitura de Manaus, você <coughs> assumirá o cargo de deputado federal. Você está pensando nisso? Você está preparado para isso? Como é que está isso na cabeça do Israel? Bom, primeiro eu quero agradecer muito a, a todos os nossos eleitores, admiradores, amigos, que, que nos deram aí quase 15 mil votos. Uma eleição muito difícil, sem estrutura, e que eu. Atendi um pedido do eterno governador Amazonino Mendes e também do nosso atual deputado federal Amon Mandel para fazer parte da cidadania para somar no partido né, com os candidatos e, e ajudá-lo é, é, nessa trajetória que é brilhante do amor, inclusive. Foi um dos vereadores mais votados no seu primeira, na sua primeira eleição e agora o mais votado da história do Amazonas como deputado federal, proporcionalmente do Brasil, inclusive. Então, é, o dever foi cumprido, atendendo, como falei, o pedido do Amazonino, nosso eterno governador, por quem eu sou muito grato, e também do, do, do Amor Mandel, o nosso atual deputado federal. E você falou sobre pensar nisso, é, como é que você está vendo. Eu deixo a coisa fluir. Eu vejo que tudo é no tempo de Deus. Então, a possibilidade é natural que existe, claro que existe, e, e nós, é, lá atrás, conversávamos sobre isso. Né? Tínhamos alguns planos que estão acontecendo naturalmente. E, em relação à questão política, eu deixo muito claro que é, estamos no jogo, natural também, sem forçar barra de nada, é um, é um processo natural. Essa eleição de 2022 ela me trouxe naturalmente, para o meu ambiente, para onde eu, eu construí a minha vida, onde eu nasci. Foi vereador, onde por sinal. Fui vereador, onde tem toda uma trajetória cultural e também política, porque, na verdade, a, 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 a trajetória no Festival de Parintins também é política, porque é a política cultural, a política social, a política artística. Então, a gente faz política todo dia. Está no sangue, está na veia. Como estava é, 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 do meu pai, quando foi vereador... Né? E, e quando é, também esteve é, no, nas veias dos nossos tios e do nosso bisavô lá em Barreirinha quando foi prefeito lá então tá na veia da gente e o que vai acontecer para o futuro vamos deixar que Deus nos dê é, esse caminho olha só que coisa legal essa aqui aí, Joel a, aqui <laughs> eu fui eu fui fazer uma limpeza aqui para a gente a gente é, criar o estúdio, enfim, fazer toda a organização do estúdio. É saber o que isso aqui significa para você. Eu queria mostrar oh, você isso aqui... aí. Isso aqui é. O que, é... que significa para você é politicamente? Um cartaz né? como vereador. Aqui, né? Olha aí, ó. Aí, eu mano. Um cartaz como vereador de Parintins em 2008. Um e tá mandato... conservadinho, bonitinho, né? É, eu coloquei num vidro aqui. Um vidro, né? né? Deixei aqui. <laughs> muito bom, obrigado. Está muito novo foi 2008. Né? Foi meu, meu mandato de vereador em Parintins. Eu, eu sou muito honrado também de poder é, representar é, a população da minha terra, de Parintins. Deixa eu pegar aqui esse Agradecer muito bonitos. a oportunidade que tive. E estou à disposição. Na verdade, é, hoje faço parte do grupo do governador Wilson Lima. E o que for determinado para o futuro, nós estaremos prontos para somar. E acredito que vem muita coisa boa por aí. Olha, com certeza, a, a questão a questão que tem que ser perguntada também não é eventual é, é, entrada sua, você assumir né, esse cenário de deputado federal. Você vai ter que se ausentar para Brasília, do Estado, isso é normal, né? até porque temos lá o Congresso Nacional, tem as votações, tem tudo. Você deixaria automaticamente apresentar o garantido quando assumisse? A, o, o cargo de deputado federal ou você também tem essa, essa ressalva e vai ver momento em momento, como é que seria isso? Oh, aí, primeiro, Porque <laughs> o povo fica com medo ah, o homem vai ser deputado e aí como é que vai ficar o garantido? Então responde o Primeiro eu quero dizer que é, a gente está conversando aqui numa projeção né? é, é, <laughs> se isso vier acontecer um dia Deus permitir essa oportunidade é, eu quero dizer para minha nação vermelha e branca, se estiver com saúde como estou hoje é, estiver é, ainda no sentimento de que estou contribuindo com o Boi Garantido, com, com a nossa apresentação na arena, eu continuarei apresentando o Boi, sim. A questão da política não prejudicará, pelo contrário, vamos ter uma grande equipe, né? como sempre tivemos uma equipe de competência, de determinação, de dedicação, de organização para que não atrapalhe as funções. Até porque eu estou um bom tempo trabalhando já é, nesse meio político e sendo apresentador. Né? mesmo que eh, não assumindo cargo eh, contínuo, mas estando em candidaturas, participando eh, eh, de projetos eh, políticos, sociais, culturais, e, e não interfere. Então, eu, eu, estando bem e com saúde, assumindo qualquer cargo político no futuro, continuarei ainda apresentando o Garantido. Espero ainda somar alguns anos para <laughs> deixar esse legado, como eu falei, para alguém que vá representar. Que vai simbolizar o que Lindolfo deixou para Paulinho e Paulinho para mim. Olha, eu perguntei porque aqui você pode saber. Aqui, aqui você pode. pode. Aqui você aqui pode. Aqui Você hein? pode. assim, da tua forma, a frase, Drone, pega isso. É drone. Aí o Tino Guimarães comentou assim, ainda é Indubit, Tino fotografa isso do inigualável. Pô, Tino, olha aí que fotografa maravilha. Fotografa isso. Falando nisso, Israel, nós estamos olhando aqui para a logomarca oficial. É, do nosso podcast eu queria que você falasse um pouco do Alex Monteiro que é nosso parceiro e fez esse essa logomarca tão linda para o nosso podcast para estrear já com essa cara com essa identidade visual real Eu quero agradecer muito a, ao meu querido amigo Alex Monteiro a M designer que é um grande parceiro nosso criador dessa logomarca do podcast Um abraço Alex Paula podcast o Alex é um talento eu recomendo inclusive o telefone de contato dele vou pegar aqui para mandar para a galera. Porque é, é, o, é, é o cara que pode faz pegar, todas a vontade. as nossas artes, Os Israel Paulaim, do Júnior Paulaim. E você pode entrar em contato com ele agora que ele faz o orçamento para você. Olha aqui, Rael. Aqui você pode. <laughs> aqui você olha, pode. olha aqui, Rael. É, a Mary Martins fala, o Paulaim Podcast já é um sucesso. Obrigado. Olha aí, então a gente agradece. É só a primeira só primeiro, edição, hein? hein? Só o primeiro aí. Primeira ainda. edição, já eu voltará aqui numa segunda edição, porque não dá para falar tudo só numa. Mas vai voltar aqui já no sim. clima. Na verdade, na... Eu, vou, eu vou estar contigo apresentando Vai aqui, voltar né? aqui porque vai ter personagens como alguns itens do, do garantido, alguns dirigentes, alguma coisa assim nesse sentido. Vamos, vamos com certeza ter aqui o Curumim da Baixa né? energias dias. E o Jael vai voltar aqui para entrevistar junto comigo, fazer um bate-bola junto comigo. Pode ser, real Pode ser. Assinado? Olha só, vamos o telefone lá. de contato aqui do Alex Monteiro é o 92-99519-3114. 99519-3114. E o, o código é o 92, tá bom? Beleza, olha, dos boizinhos, que ela tá adorando os boizinhos aqui, estão fazendo sucesso. Da Mara Rodrigues, o telefone dela é o 929-9445-7886. Israel, é, o... tem uma pergunta aqui? Vai, vai A pergunta aqui é o seguinte, Israel, é, é essa aproximação do Amor Mandel com o governador Wilson Lima, o que, que vai dar isso? Explique aí, você tá por dentro, você é do partido do Amon. E você está no grupo do Wilson Lima. E, e as pessoas querem saber: já há uma, uma cisão ali com, com, Olha, com, com é... o prefeito de Manaus o atual? O que posso dizer para toda a nossa audiência <laughs> é que, que essa aproximação ela está a cada dia se firmando. Uma tá aí, uma caminhando foto, teve uma bem, foto recente aí, recente. E foto. acho que teremos novidades aí para frente com essa, com essa possível união. O governador Wilson Lima com o deputado federal Amon Mandel, visando as eleições de 2024, e que faz parte, inclusive, do Cidadania, que é o nosso partido, e que o partido, de repente, para o futuro, poderá ter uma, um, um novo direcionamento aí. Mas, por enquanto, deixa como está e vamos aguardar o, os próximos passos dessa possível é. união aí. Eles estiveram juntos, inclusive, na Áustria agora recente. Estão juntos Viena, lá, na é, lá em Viena, né? Olha, você está vendo, tá achando, achando as imagens bem. Vamos, vamos brincar com as câmeras, Victor Edition. Vamos brincar aqui com a câmera 1. O Jair está na câmera 2. Tem a câmera central. A gente vai a, a sempre Nós aperfeiçoando. Estamos engatinhando aqui, mas está Estamos tá engatinhando bom, ainda. dizendo que já é sucesso. Pedindo também a Vai, Sara. Fabrício Sassá, parabéns. Socorro, Pimentel. Sucesso. Ô, socorro, Fabrício Sassá. Beijo do Paulain. Sucesso. Obrigado. O também mandando várias interações aqui. Eu não sei do que se trata, mas ele mandou aqui para o Lembro quando ia no trenzinho. Ah, o trenzinho. da candidatura nossa de, de, de vereador. De, de vereador, cara. Olha, é o, seguinte, é, é o seguinte: isso é coisa do papai, hein? Isso é coisa do papai, pessoal. O Carlos Paulo sempre com essa visão dele muito legal da, das nossas campanhas e trazendo essas, essas tiradas, né? Olha, você está achando bonito essas imagens aí? Tá Está legal as imagens? É, você vai lá no @VictorEdition, VictorEdition, você faz Victor, Victor, tá? Tem o C, C, né? C. Ponto Edition, tá? Edition. Olha aí, olha aí, olha aí. É o Edition, inclusive. É com é, ele, olha aí. É, é, edition, olha aí. né? Edition. edition, Edition, Edition. Ele é bonitinho, né? Olha, tá vendo aí, ó? Ele tá aí, por na... sinal, ele, o, ele o tá Victor. Ele tá comandando. Nós estamos com a nossa Canon M200, estamos com a Sony. Qual é a Sony que você tá usando aí nesse momento? É, 6.600, estamos com a, web, a webcam que pega todo o geral aí da... Em junho, é, E por sinal, é. o cidadão estava entusiasmadíssimo na nossa alvorada. Filmamos, eles já reconheceram. Na hora, é aquele da alvorada. É, na aquele hora. da alvorada, tá Foi vendo? na hora, ele, tá. ele, Falei, ele esqueceu o lá. boi lá, esqueceu o boi lá, foi ele. Eu, eu ele sou tinha que tão levar o boi, ele que, esqueceu que seu boi era 7h35 da manhã. É, ali, ah, mas aí. Isso antes ou depois da chuva? Depois. Depois da chuva? Depois. depois, da chuva. depois. De, depois do, durante, entendeu? <laughs> aí eu ia mandar uma mensagem pro Vitor. Agora, coisa interna nossa. Primeiro, estamos primeiro, aqui com a nossa equipe mesmo, então é o primeiro de todos. É, aí eu, eu ia mandar uma mensagem pro Vitor e tipo, vamos gravar a chamada, irmão. Mas antes de eu mandar a, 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 a mensagem, eu fui ver o status do homem. Pois eu vi naquele horário que eu acordei, Oito da manhã eu acordei. Aí eu coloquei no status. Aí o homem tava fazendo assim, ó. E o Joel cantando, e o Sabá pro outro lado, e o JP pro outro lado. Eu falei, meu amigo, esse homem. Aí, conclusão, a mensagem chegou depois, mandei a mensagem. A mensagem chegou lá para as oito da noite, meu amigo. Agora que eu acordei. Por sinal. <laughs> por sinal, eu quero eu quero mais uma vez dizer que foi a maior chuva que eu já peguei na minha vida. imagina É praticamente aí meia hora, 40 minutos. Eu sou caprichoso. Se chover, chuva, alegria. Se chover pesada, alegria. né? É. Meu, pesada, pesada. Peguei toda a chuva, hein? Vai. Eles querem JP Farias e do Ah, vai ter. Vai ter vai ter. Vocês não sabem o quanto eles se dão bem. Lá em Brasília. Lá em Brasília. Tomando café junto. A resenha é muito legal lá em Brasília. Agora, depois de lá, meu amigo. Aí... Não, lá na hora, na hora é outra história, né? Gente, olha, não esqueçam Boa de gestão, seguir. viu? Não esqueçam de seguir o arroba é, Podcast, tá bom? Arroba Paulo em Podcast, a gente tem uma, é, duas camisas da vitrinha azul. Já tá lá no tá Grife tá, é. tá lá. Deixa eu olhar aqui que eu, eu, eu fui aqui para olhar aqui para toda a parada. Já parabéns, tá lá, ó. ó. Vitor Edition, lembrando que nós estamos aqui. Raúlita não falou isso, tem que falar que isso é primordial. Nós estamos no estúdio da Paulo em Produções aqui em Parintins, em Parintins, nas Nações Unidas aqui, onde nós nos criamos. Exatamente. E não é nós estamos em em Manaus, não. E quem tá na técnica aí, fazendo toda essa, esse, esse essa beleza de transmissão, é o cara que um dos inventores das lives em Parintins, que é o Vitor Edition. E também eu quero mandar um alô pro seu João para o João Ediction e também o, o Henrique, o Henrique diz que vai estar tá aqui ah, no, nas próximas é. também. A família Edition todinha aqui com a gente. <laughs> Bom, olha, Israel, a gente queria ouvir um pouco. Eu sei que a voz também tá meio embargada, eu vou passar o violão para Israel aqui, ó. Vou passar esse aqui, que esse aqui é, uma... Uma, é o nosso derradeiro, né, Israel? e É, eu tô Era só um, um melzinho, limão com mel, né? Limão com eu tô mel. Estou tomando, trouxe, vai. trouxe da mamãe, inclusive. Exatamente. Como é que a toada do Carlos Paula Indi te entregou para o garantido? Nosso pai amado te entregou para o garantido 1987. Isso aí. Quero ouvir, quero ver. Tem sangue novo, de novo no boi, garantido. A voz já tá melhor. Ele é pequenininho, da minha vida é o sentido. Tem sangue novo, de novo no boi. Garantido, ele é pequenininho da minha vida, é o sentido, já nasceu encarnado, despertando emoção. levar -te, meu filho amado pra brincar o São João, tirar-te, meu filho amado, parte do meu coração. Levar-te, meu filho amado, pra brincar o São João. Tirar-te, meu filho amado, parte do meu coração. Que maravilha aí para todo mundo que tá assistindo a o nosso podcast. Sangue Paula novo, podcast. Carlos Paulain, viu? Sangue novo, né? Carlos Paulain. Gravamos no Teatro Amazonas. Também. 2018. Também. Aí ah, quero aproveitar, Júnior, para dizer o seguinte: que. É, eu passei por esse momento delicado com a minha filha estamos passando na verdade com a, com a Raica e aí eu resolvi cancelar os eventos que ia fazer porque eu não tive mais tempo e nem cabeça para produzir eu gosto de produzir pessoalmente junto com a equipe e vamos fazer isso no segundo semestre com calma pós-festival, é, você, pós a você para 20, 20 anos dos 20 anos de El dos 20 anos de Paula vamos fazer dois shows um em Parintins, Outro em Manaus, a princípio, com gravação, para a gente divulgar nas plataformas digitais. A ideia é que você participe, lógico, juntamente com alguns outros parceiros, como o Sebastião Júnior, por exemplo, que é a dupla, é, é, vai estar viva e, é, Sabael, e vai, estar, né? é, vai estar firme e forte a dupla. Aliás, é... Sabá, queremos você aqui, porque aqui você pode. Ele tá vai, bom? ele vai estar queremos aqui você em aqui. breve. Jael, reage aí, vamos lá. 2019. Vamos ver, vamos lá. As imagens. Opa! Tá, ainda tá aqui. Tá editado, na verdade. Essas imagens aqui é o da nossas imagens. meu irmão de vermelho e eu de azul desde pequenino. parece muito comigo é a entrega de cordeão é que ele faz. e uma coisa que é a marca de Israel o amor, o amor pelo amor. somos amigos e irmãos, mas quando chega chegar próximo do festival cada um defende seu lado. de cara pintada na arquibancada eu vou me entregar. é assim que eu vou. ter ter amor, ter família e isso é bem mais importante. Isso aí é, é o é uma... um sangue das nações, Réu. E o que significa é. isso para você? A gente dividir o mesmo palco. Pela primeira vez a gente fez um projeto junto, né, Réu? Ficou muito lindo. a gente cantar junto. Né? Vai se transformar também em, em, em um show gravado, né? Em breve, eu acho que isso aqui é uma representação do, do sentimento que nós temos pelo Festival de Parintins, pelos nossos bois. E a nossa irmandade está acima de tudo. É um sangue dividido em duas nações. É verdade, ideia do meu pai também, a ideia do, do Carlos, Paulo fala hein, Carlos Paulo. Essa frase de Carlos Paulo ainda. Poeta, né? E a gente é, trabalhou esse show com muita alegria é, no ano passado. Teremos também edições esse ano. E o Paulo Em Podcast está amplificando também esse, o sangue das Nações hoje, porque essa troca aí. O Jair sempre vai estar no, no, Paulo, no Paulo Em Podcast. Vai ser, ele é um dos apresentadores, junto com o meu pai. A gente vai estar sempre batendo essa bola aqui. Então você que está achando que está tá terminado, no, final, no finalzinho. O Jael vai sumir, não vou mais poder ver o Jael. Eu sou fã do Jael, eu queria que ele tivesse mais aí. Não, ele estará aqui, ele também, vai estar aqui. em várias, várias edições. Hoje eu estou sendo episódios. entrevistado, apresentando e sendo entrevistado, contando um pouco <laughs> da minha história, mas eu estou aqui é, sempre vou estar tá participando, participando, interagindo com vocês, inclusive entrevistando também grandes amigos e personalidades do festival e futuramente de outros segmentos de Parintins e do Amazonas. Na próxima edição também, não, não que eu esteja já me despedindo, é, é, mas é, na próxima edição teremos também mais entrevistas aí no, no backstage, no, no, nos bastidores, tá bom? Com a Sara Reis. Mas eu quero chamar a Sara aqui rapidinho para falar sobre onde é Parentinho, Sara. Vem aqui rapidinho comigo, com muito cuidado aí. A gente está aqui no nosso estúdio, é muita coisa. É o estúdio está começando, pá, então tá. está né? a é, gente fala, tá né? se organizando ainda. É, Sara, dá um alô a galera aí que está tá te assistindo. É, como é que é esse negócio, Sara? Como é que é esse negócio de Onde é Parintins? Que eu tô adorando os vídeos, tô curtindo os vídeos, tô comentando e muita gente também, né, Sara? Cheia de presepada, né? É, cheia de presepada. para quem não conhece Onde é Parintins, ele é uma, um perfil no Instagram. Tá. Vou chegar mais pertinho, é mais pertinho aqui, aqui. Aí, agora sim. É, para quem ainda não conhece Onde é Parintins, ele é um perfil no Instagram que divulga Parintins geral, cultura, os empreendedores, o que acontece, os eventos, garantido, caprichoso, Israel, Júnior, aonde eles estão lá, onde é, é Parintins está. Então, para quem ainda não segue, é só procurar lá no Instagram, arroba onde é Parintins, que é um perfil que é gerenciado por mim e pela Vivian Rodrigues também, que é a minha parceira lá das, das pré-zepadas. A gente grava vídeos, vídeos muito, muito legais para divulgar né? alguns empreendimentos também aqui de Parentins que são nossos parceiros que apoiam o nosso trabalho nas redes sociais e a galera tá gostando inclusive um dos vídeos que tem mais views lá no onde é Parentins é o vídeo do Israel na motoca na motoca cara viralizou geral foi tão, foi tão desprovida é? de a qualquer gente, coisa nós estávamos saindo do programa da no rádio dia Clube de sábado da rádio Clube nesse dia tinha chovido em Parentins eu porque... tava até em Brasília vocês mandaram para mim eu falei que que coisa é essa daqui a pouco eu vou publicar quando eu vi, já tava aí mais de 10 mil visualizações, Já tá, cara. Che... Já tá passando de 20 mil visualizações tá lá no Onde É Parintins. Foi despretencioso. Eu vinha... eu vinha pilotando eu vinha... Eu vinha de motoca, rua, a Eu gosto da motoca, Eu Vou gravar o Israel na motoca. Eu gravo que a gente vai, vai viralizar. Aqui. E com treino e terra ainda. E aí editamos o vídeo, postamos lá. Então para você que ainda não conhece, é só ir lá no Instagram, que muita coisa legal, principalmente dessa temporada bovina de 2023. A gente vai estar... Tá Tá postando, tá produzindo um conteúdo bacana aí para divulgar parintins. E também para divulgar os eventos que a gente tá acompanhando aí com o Júnior, com o Israel, né? Sempre inclusive, legal. Né, Sara? a gente já tá conhecida como? Ah, como inclusive já, já chamam a gente de As irmãs Paula Inst, porque... <laughs> muito bom. É. Mas Sara, é verdade mesmo. Sara, mas... tá muito assim. É... Eu, eu lembro que fui pegar a Sara um dia de. de um, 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 um sábado qualquer um sábado inusitado, um sábado que já já eu conto o que aconteceu nesse sábado um pouquinho mais tarde, e eu falei, comentei com a Sara que queria a Sara é, na produção do nosso podcast, acreditava nela pela, por tudo que vi do trabalho dela, dessa entrega dela com o meu irmão, e também depois pegamos a, a Vivian, já coloquei a Vivian na conversa, já viemos pra cá, pra casa, fizemos uma reunião junto com o, o Júlio. O Júlio tá entrando no Júlio jogo também. Veio com tudo também. Tá vindo com o pé na porta. Inclusive na equipe aí, do programa de Gael Paulain também. Aí bicho. o Marcos Felipe, eu mando um abraço pro Marcos Felipe, para o Carlos Alexandre, para o Josias, para o Dionei, pessoas que me acompanham né, no programa do Caprichoso Diário, o programa Povo Caprichoso, de 11 ao meio-dia. É, eu fui gravar a chamada do programa lá com o Victor Edition, lá no hum. estúdio dele. E aí eu lá comento com ele: olha, eu tô com um plano, não tinha nada, muita coisa assim. Estamos, estamos finalizando muita coisa, inclusive Você a, a falaram, ideia Você me inclusive, isso por mensagem. É, inclusive, a ideia. E aí eu, eu, eu chamo também o Vitor para fazer parte. Ele fala, meu irmão, estou contigo, estamos juntos, vamos fazer, vamos fazer. E ah. aí ele está provando realmente que a qualidade do artista parentinense, do técnico parentinense, desse cara que se interessa por aprender. O Vitor me disse que aprendeu tudo, é, ouvindo as pessoas, fuçando. Então, para te ver que o talento parentense. Tem cara de, não de fuçador É. Só, mesmo. é. Para você ter uma ideia, que não é só para arte, entre aspas, né? Tem arte também, claro, de editar, arte de compor, enfim. Mas eu digo assim, a parte técnica nós estamos bem servidos também, Real. Sim, com certeza. Inclusive, eu quero falar do Victor, Edition, como também de outros profissionais que tem aqui em Parintins. Nós estamos muito bem servidos e, e vou dizer mais. Inclusive, mandar pro Paulino, né? De é, novo. um abraço para ele. Obrigado pela atitude. Silva também. Nand. Um abraço para ele. E, e dizer o seguinte, Junho. Nós estamos começando hoje o Paulo em podcast com, com um, um processo ainda em evolução. Exatamente. Muitos equipamentos ainda vão chegar. Tem muita é... coisa para a gente melhorar, mas assim, ter uma a ideia, gente queria começar a fazer. Tinha que começar. Tinha que começar para vocês, para vocês entenderem mais ou menos o que a gente quer tá, realmente. E quem está assistindo agora aí, está vendo uma imagem bacana, um, um, um áudio legal, vai melhorar tudo isso com certeza. Sem dúvida. Mas o, esse cara aqui, Vitor Edition. É o responsável por isso aqui, de fazer essa, essa coisa acontecer aqui junto com, com toda a nossa equipe. Então, agradecer a Sara também, a Vivian, ao Júlio. A Sara é, é, começou, na verdade, uma relação mais forte comigo no programa de rádio meu, ainda na Rádio Alvorada, depois foi para a Rádio Clube. Bem, bem. E, aí ela trouxe a Vivian já para a campanha, e daí a gente não se largou mais, né? Já ficou com a campanha na, no projeto do programa, e aí. Tem arroz e de também com a Vivian lá no Caprichoso, é. mas a, a gente vai tinteando, tudo <laughs> a, bem. A, a, a Vivian é garantida, a Sara é caprichoso, mas a gente não, não, não tem nenhum hum. problema. A gente dá muito bem, inclusive. A é Sara já me acompanhou num evento, Eu acho inclusive. Que o o, o é. Israel é o, é o contrário que mais me respeita. Tá vendo, Porque os daí? outros só querem ficar tirando sarro comigo, mas não, eles não, levam não, mas também. É... E o Israel é o único que A gente vai no carro, é só Tranquilo. eu caprichoso. Aí tá todo mundo querendo tirar onda comigo. O Israel na dele. Eles levam também. Eles pensam que eu vou ficar calada, não fico, não. Ela é perigosa. Sou... Eu sou mas... do Palmares, meu amigo. Ela é perigosa. <laughs> Olha, eu enfre... Obrigado, Sara. Obrigado. Cara. Olha, é uma Valeu. alegria ter aqui a Sara. É uma alegria ter aqui a. Já já vem a Vivian também. Quero falar com a Vivian também. A Vivian é, que me entrevistou aqui, no, no Arraial, na live do Arraial de Nossa Senhora do Carmo, e não imaginava que ela fosse fazer parte da equipe depois. Verdade. E aconteceu, verdade. tá vendo? Vou falar já já com a Vivian, ela vai passar aqui bonitinha, vai ficar sentadinha Sim. aí. Só para perguntar uma coisa para o Israel. Nesse processo todo, Jael, de, de política, de boi de tudo mais, sobra sempre, é, sobra sempre um tempo para conviver com a família, mas a Sim. correria é muito grande na né, real. Correria é muito grande, eu eu consigo adequar isso. A gente tenta se encontrar sempre para tomar um café e a gente é. às vezes, nesse se encontra, período agora né? do festival é, é, é bem é bem complicado, mas eu dou um jeitinho. Sempre que eu posso tô, tô em casa com a minha família e, e interagindo principalmente agora com a minha filha, porque tá muito recente seu nascimento ainda, então a gente sempre tá, tá junto ali com a Raísa. Aproveitando os momentos que a gente pode para estar tá em família. Jael, é, eu fiz isso no meu DVD, no meu CD que gravei. Lá no finalzinho do Popo Rico, eu homenageei meu pai. Eu coloco Sangue Novo. Você, claro, é apresentador do Garantido, é identificado com Garantido, mas no seu DVD, que você marcou os seus, é, se não me engano, 15 anos, né? Seus 15 anos no Teatro Amazonas, né? Sim. É, você coloca a minha vida sua com a marujada, ninguém sabe mais coisa do que eu. É, o povo entende, né, Hel? Essa, essa Sim, o povo entende. Eu quero pegar o violão para tocar um pouco ela aí, para a galera que não... não Vou passar aqui. Dá aqui. O violão Opa. aqui. É, essa toada, inclusive, ela, ela é um marco do festival, né? E, e como é do meu pai, do nosso pai, a gente homenageou... A única faixa que não é do Garantido. Exclusivamente né? essa toada, que é um marco do Caprichoso, homenageando o nosso pai. Num show do Garantido, né? Minha vida soa com a marujada. Alô, galera do Caprichoso! Sou Ai, o suor que balança esse Deus povo. Deus. No mês de junho, tocando tambor. Batendo. Alô, arroba boi caprichoso. Muito obrigado pela por estar nos assistindo. A página do Caprichoso no Facebook também. Muito obrigado. Ninguém gosta mais desse boi do que eu. Ninguém gosta mais desse boi do que eu, ninguém gosta mais desse boi do que eu. Das minhas cores meu canto é franco, o aço do céu e o branco é o encanto e o meu boi caprichoso bailando de novo, renasce com ele cantando meu povo. Quem gosta mais desse boi do que eu? Viva Carlos Paulaim! Ninguém gosta mais desse boi do que eu. Ninguém gosta mais desse boi do que eu. Ninguém gosta mais desse boi do que eu. Curumim, cuidado com o Candiru. Não puli flechadas. Olha o cara tá aí. No trapiche que existia. Minha infância eu vivi. No trapiche que existia. Minha infância eu vivi. É barra bandeira, ô oh. é, é, é. Oh, oh. é, oh. é uma surra na certa, é Trinta e um alerta A manja está com você, ô É barra bandeira, ô É uma surra na certa, é Trinta e um alerta A manja está com você, o meu coio é secreto e O calção vai cadir. É. Mingau da dona Vicência, vai ter que... guerra de curi no, no trapiche que existia. Que existia. Minha, Minha infância eu vivi e o é assim, ó. Quanto mais eu sou caprichoso, mais caprichoso eu gosto de ser E quanto mais tenho amor, mais eu dou pra você Quanto mais eu sou caprichoso, mais caprichoso eu gosto de ser. Quanto mais tenho amor, mais eu dou pra você. Agora tem uma. Já Posso cantar? fazer aí uma? Pode, sim, claro. Eu já ia pedir. Eu já ia pedir, porque quando a gente começa a cantar caprichoso, ele começa a fazer assim, ó. Ele já dá um negócio assim nele. Ele quer cantar também. Mas é o seguinte, olha. Numa resenha de, de casa aqui, sempre a gente pega um violão. Por isso que a gente pegou do nada aqui, não teve combinação, nada. É, mas tem uma toadinha aí, uma toada trend top, né? Aquela que tá no topo do topo do topo, que tá na tua voz, não tá na voz de Sabá. E que tá dando o que falar, em real. É chamada Treme Terra. Treme Terra tá. Ouvir você cantar. Tá estourada, hein? Tá estourada, hein, cara? A toada da Motinha. É, essa toada, inclusive. É do Gaspar Medeiros, o, o Domingos Barbosa da Cíntia também, Mesquita. É uma atuada que ela, ela foi ganhando corpo, né? E no estúdio, fui convidado pela, pela produção para interpretar. E, e é uma atuada de galera, né? Que tem a pegada do Vai Tremer, do Maurício Filho o camisa encarnada, inclusive o próprio Gáshpi me falou isso aí é, é nessa, nessa fórmula, claro, e, e deu muito certo, para do Garantiro também e, e viralizou viu, ela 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 ela, ela é, se destaca e está aí se denotando como uma toalha que poderá ser a toada do festival mesmo pelo, pelo clima que ela tá, que ela está é, oferecendo e, e da forma que todo mundo está Recebendo essa atuada com a condicional Alvorada agora e nos grandes eventos do Garantido e também nas plataformas digitais. Né? Ela está arrebentando. Então, é, o, o Treme Terra está é, aí caminhando para ser o, o grande hit do festival. Ei, já ia falando em composição de acabou de entrar na live aqui também, que é um. Um abraço, um abraço para a Néagias. Alô, o, alô. Alô, Ana, o... Ana. Queremos você aqui, hein? Aqui você pode. Já avisei pro coração, aguentar a pressão, bater mais forte que o tambor, transbordar o amor. Agora ninguém me segura. Eu hoje vou fazer loucura, hoje o barranco vai descer. Cobra grande vai mexer e o céu cair quando a galera é batucada na cidade garantido. Se encontrar pra balança, vai conhecer meu trem terra, o meu tambor de guerra. Só quero avisar, pra se preparar, é bem melhor sair da frente. Batuqueiro bota quente, e o povo é pegaché. É foguete não tem ré. Vai conhecer meu trem de terra. O meu tambor de guerra. Só quero avisar pra se preparar. É bem melhor sair da frente. Batuqueiro bota quente. E o povo é pregueche. É foguete não tem ré. Segura que tem já o ao vivo aqui <laughs> no Paulain em podcast. Olha, do nada a resenha música. Do Primeiro, nada. Primeiro, deixa eu tô cantando Pós-Alvorada, mas deu um desconto para mim aí que eu tô ainda em recuperação. Tá certo, Uma tá certo. Mandou dizer que só consegue lembrar da coreografia. Deu <laughs> é. sarrafo hein, bicho. E já é o que o que vai acontecer <laughs> nesse nesse sábado, né, depois da Alvorada aqui aqui em Parintins? Vocês fazem já há muito tempo, você e o Sabá, o Sabael, lá vem o Sabael de novo. Isso. Sempre voltando para esse assunto aí, com, com essa, essa essa interação, essa essa dobradinha com o Sebastião Júnior. Vai acontecer nesse sábado a Alvorada, Alvorada em, em Juruti. Em Juruti, é isso? Isso, uma, uma festa muito bonita, parecida com o Parintins, claro que em proporção menor, mas é uma festa muito prestigiada pelo povo de Juruti, que tem um carinho né muito especial pelo Sabá, logicamente ele é de lá, Inclusive, secretário de Cultura de, de, de Juruti. E ele é, promove já há algum tempo essa festa. Vou estar com ele fazendo a nossa alvorada vermelha em Juruti, sábado agora é, e, e dia 6. Dia 6 certo. De, de, de maio. Vai ser muito legal. tô indo daqui a pouco para Manaus, a partir das 4 da manhã, embarco aí singrando os rios aí da nossa Amazônia para fazer o ensaio da nossa marujada. Alô, galera da, do, do nosso Boi Caprichoso, está assistindo aí? É, é, a logrado do Caprichoso votar no ensaio da Marujada amanhã, tá bom? Votar no ensaio da nossa Marujada no Rio Negro. E no sábado estarei no lançamento, fazendo um show apoteótico um show realmente para trazer a galera, para aquecer a galera, trazer aquele sentimento como fizemos em Parintins. Agradecer o carinho, os elogios, as curtidas, os comentários do meu show no sábado, que me emocionou muito é, a, a reação da galera. Ansara? Ah, ah, Sim. Do pessoal. Da forma que está sendo e que quando você sobe ao palco, todo mundo se emociona junto, vendo a tua alegria de estar de volta ali no boi. Sara, é, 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 ali é minha casa, ali é minha segunda casa, é, já fiquei mais tempo ali do que aqui em casa, então o palco do Chibelão, do Curral do Nosso Boi, é o melhor palco do mundo para mim, é onde eu me revelo, onde a minha emoção é muito maior, aquela atmosfera do Curral, aquela adrenalina que a nação azul e branca. É, teve essa troca né de sentimento de, de emoção de, de, de até mesmo de as lágrimas em vários momentos eu, eu a voz dá uma fraquejada porque não tem jeito é emocionante ver aquilo e a gente aflorou a sensibilidade no sábado o Jael acompanhou aí é, é, é. muito eu, legal o é sempre o Hel sempre vi pro, momento viu é o Hel sempre acompanhando eu também abri depois a live confesso que dormi depois eu certo um certo abri, eu dormi abri a live do, do garantido para ver ver meu irmão quero ver meu irmão bem Estava um pouquinho preocupado com a voz, mas estava bem demais. Estava comandando é tudo, entendeu? Eu falei, então tá, tá show, tá maravilhoso. É, foi Jair, muito intenso, né? Já eu, aí... como sempre, é, detonando. Então, no sábado, estarei no, no bar do Boi, tá bom, galera? Vou estar no bar do Boi e quero a presença de todos vocês, os Parentinenses em Manaus também, que estejam comigo lá, que a gente vai ter essa troca de sentimento em Manaus também, agradecer ao presidente Gênero Lobato. Está assistindo junto com toda a assessoria, também ao vice-presidente Caru, também ao meu querido Eric Nakanome, o Edvão Oliveira, tá bom? Um forte abraço. E também quero mandar alô para o Rock o Rogério de Jesus, a Luiz e Roca, está é assistindo legal. Também a Luíse, que é caprichosa até morrer, que também está na produção lá desse grande Ei, lançamento eu, em Manaus. Deixa eu, Fala, deixa eu olha, olha isso aqui. E Israel, esse trem terra marcou a alvorada. <laughs> Foi nessa hora que me faltou ar. <laughs> Lá na cidade de Garantido, nem a Marcela Seabra, estão falando uma com a outra aqui, no tem no podcast aqui. Esse Garantido me faz passar cada emoção. Essa atuada realmente foi espetacular. Eu até publiquei o vídeo do, do Paulino, que aí eu já não falo nem o drone, já falo Paulino mesmo. Paulino, pega isso! <laughs> e, e aí virou uma onda. Então, é, é assim o meu sentimento diz que essa atuada é, já é um, um grande marco do festival. E, e assim na arena a gente vai sentir muito mais quando se aproximar você sabe disso nas passagens de som aí vai começar sim, a sentir o clima sim. de arena mesmo aliás a aliás, aliás vai vendaval, vendaval, vendaval de amor garantido foi estourou assim no dia 24 de junho ela foi numa saída na rua nativa foi uma ela saída foi, na rua foi criando corpo e em Manaus em uma feijoada exatamente foi mais ou menos isso é no caso do, do trem já tem um tempo maior né já tem certo. um cd pra cá ou no certo. caso o álbum né e também nas festas como agora na alvorada estourou geral e aí vai ter lançamento... Aproveitar aqui, inclusive, o nosso podcast. Temos algumas atividades a anunciar. Alvorada Vermelha em Juruti. É aqui, né? Alvorada Vermelha... Ah, aqui? olha ali, olha ali. Aqui nessa? Tá lá. É. Alvorada Vermelha em Juruti, dia 6, agora sábado, com o Sebastião lá. Vai ser muito legal, batucada, garantido show. Aí eu volto no domingo. Vai ter, já no sucesso, Sara, Vivian, Júlio, galera toda que mandou mensagem pra gente aqui. Raíza, inclusive, idealizou isso, assim... Me deu um. um, um uh, vou falar em português, claro. Ela ficou cutucando, Israel. Tem que fazer a alvoradinha, tem que fazer um evento para as crianças e tudo. E nós fizemos a alvoradinha dia 28, lá na Cidade Garantido, que foi um sucesso, agora está marcado todo ano a alvoradinha da criançada encarnada, é, antes da alvorada principal para os adultos, lá na Cidade Garantido. E a partir de domingo agora. Vai ter a tarde infantil, vai ter um ensaio especial para a criançada na Cidade Garantido, especialmente para a nossa cunhantanizada e curumizada da Baixa do São José. Então, isso domingo agora, dia 7, certo. às quatro e meia da tarde, lá no, no curral do Garantido, Cidade Garantido. E eu vou estar presente com o Paulinho paulain lá, viu? No dia 7. Hum, dia 8, viaja ao Manaus. Peixe. Exatamente, dia 8, viagem a Manaus, é, vamos fazer alguns, alguns compromissos lá, inclusive gravações com a Crítica, com outras emissoras de TV e também podcasts lá em Manaus, e também uma atividade com com a nossa filha, né? eu e Raíza, que vai continuar o tratamento da cardiopatia da Raica, e com as bênçãos de Deus, cada vez mais satisfatória. E aí, no dia 13, dia 13 de Maio, sábado que vem, será o lançamento do álbum do Boi Garantido em Manaus, no Sambódromo. 13 eu de vou maio. estar presente, 13 de maio. 13 de maio, tá beleza. bom? E claro, Júnior e Paulaim, toda a equipe aqui, sábado agora, de 12 às 14. Júnior não vai estar, vai estar em Manaus, vai entrar por telefone. Vamos estar ao vivo pela Rádio Clube, com o nosso programa Israel Paulaim, o Santo de Casa Faz Milagre. 100.7 é a Rádio Clube e também online. Clube de parintins.com.br e todo mundo interage pelo 92993276525, Júnior. Maravilha. Olha, é, nós vamos fazer um super ensaio no dia 13 aqui, aqui em Parintins, Jair, com uma noite especial. Eu vou fazer um show muito O Júnior vai estar tá também? É, Oi? O Júnior vai estar tá também? Júnior, Paulinho e banda? Não, eu tô falando eu. vou fazer um show aqui no Corral Zeca Chibelão. É um show especial, é montar um show especial. Isso dia 13? Ah, essa noite, dia 13, que é o dia das é, é o É o sábado não, por exemplo isso que eu perguntei, o Júnior vai estar? Tá? Sim, vai estar, tá, claro. <laughs> é, é o sábado das mães. E aí, dia 13 isso, aí no sábado, né? No sábado. Sim. No domingo estreia mais uma edição que simplesmente a Tarde Alegre revelou Júnior aí, revelou Eric Beltrão, é, de mundo já não pegou, mas... mas, mas mais escolinha, mais escolinha. Eu digo assim, raiz, aquela Tarde Alegre de 96. Do Walter Lobato. Agora, do Walter Lobato. Do Walter Lobato, É de 96, eu tinha 8 anos de idade. Eu fui revelado lá, o Alexandre Azevedo foi revelado lá. E tem filmagem do de Salomão, é, viu Sim, tem filmagem para. Vamos, vamos passar aqui, por sinal, tá bom? Essa raiz aí que eu tô me referindo, né? Agora essas recentes, que teve um ano, não teve, com aquela coisa meio do vai-vem. e vem. Então, a nossa Tarde Alegre será no dia 14. Professor Diogo Mar, aquele abraço. Toda a turma do Caprichoso, parabéns. A gente é, realmente tem um carinho muito grande e eu estarei lá nessa tarde alegre, participando, apresentando com a corumizada com toda a galera Ei, do, junho, do E Júnior, e aproveitar Capricioso. a Tarde Alegre, Tarde Infantil do Garantido, para dizer o seguinte: olha só, que show isso faz as novas gerações deixarem, é, ou melhor, faz as novas gerações não deixarem a tradição acabar alvoradinha porreta, nova geração vindo aí. É o seguinte, quero aproveitar para dizer, tanto o caprichoso quanto o meu garantido, nós é, é, respeitamos muito né, a questão da determinação judicial, é muito importante isso, né, a gente entender a preocupação é, das leis, o cumprimento das leis, né, é muito importante, mas nós precisamos manter o que nós vivemos também. Eu claro. vivi, você viveu, Júnior, de deixar as crianças sempre próximas dos nossos bois, torcendo para o seu boi do coração, o teu boi da estrela, enfim, cada um seguindo o seu boi, mas participando desse movimento, porque essas crianças são a, a geração que vai representar o que nós estamos fazendo hoje. E se elas ficarem distantes, elas não vão ter ligação, vão ter elo para que a gente continue... Produzindo talentos, artistas, cantores, escultores, enfim, torcedores apaixonados envolvidos com a nossa cultura popular. Então, eu estou muito feliz de poder proporcionar isso no Garantido, você, Juíno Caprichoso. Também foi, eu fui revelado com o Paulinho, lá criança na Baixa do São José, você, no Zeca Chibelão. E a gente vai continuar levando esse legado para essa criançada maravilhosa. Verdade. Olha, eu quero mandar um alô especial para a Arena Mello, estive lá hoje. Alô, é, Bruno! Cumpri lá. Bruno, Bruno, Melo, Som, Rony, toda a galera. Marcelo Farias Coach. Toda a galera que tá da Arena Melo aí curtindo também. assim tamos, Já tem meus colegas lá que já temos a, a amizade. A equipe, né? Estou na minha terceira semana já. E na segunda tô de volta, tá bom? Vou viajar amanhã, mas na segunda já estou focado de novo. Voltando. No treino, tá bom? Aproveita e fala para as pessoas que estão na live, né? Que quiserem também fechar parcerias com o podcast. É verdade. E... Ah, legal isso aí. Telefone, fala, real, fala. Lá. Eu vou até. Telefone geral. Eu vou telefone até aproveitar geral. aqui. Telefone geral para quem quer ser parceiro do podcast. É, é Paulaim tá Paula Podcast. É, é Paulaim Podcast. Todas as quintas-feiras aqui, direto de Parintins. Você entra em contato agora pelo 92 e 6525. Repetindo, 92 e 6525. Você se torna parceiro comercial do nosso programa. Que está expandindo aí para todo o Brasil através é, da nossa fanpage do Facebook, Israel Paulain, também Júnior Paulain. E você também passa a curtir a partir de agora, Podcast no Instagram. E você vai ser parceiro nosso, né, Júnior? Não posso esquecer de quem tem me, me, me patrocinado, me ajudado nessa, nessa, nessa temporada 2023, a Excelência. Oh, é, especialidades odontológicas, né, do meu amigo Thiago Menoniel e também da doutora Regina, que é a esposa dele. Muito obrigado pelo carinho. É, nos próximos podcasts estaremos exibindo também aqui as, as nossas marcas, é. tudo, tudo, tá, Só tudo, começando ainda. Muito, a gente está só adequando. Hoje foi muita correria. Estamos aqui em plena temporada do boi, então tem que gravar um monte de coisa do boi. O eu tenho tava que formado. sair Victor Amanhã Regina, eu tava gravando as é, do Caprichoso. Por sinal, amanhã eu, eu tenho sete e meia da manhã. A apresentação do programa Garantido por Toda a Vida, ao vivo na Rádio Clube. A partir de sete e meia da manhã, então amanhã cedo eu vou estar na área. É, <laughs> lembrando que o, o programa Povo Caprichoso, que eu sou apresentador junto com Edmundo Orão, nosso apresentador, lembrando que é, é, é a partir das 11 da manhã, transmissão pela Rádio. Também Dintens, na Clube, né? Pela Clube e pela Rádio Seleção Azul, tá bom? É uma cadeia de rádios de 11 ao meio-dia. Amanhã, amanhã junho não pode, estará, já viajando, mãe. Amanhã. amanhã não estarei, estará uma, o, o Marcos Felipe por lá. Mas é um programa que eu amo fazer porque está é, em contato direto. Com a, a nossa nação, as vibrantes. Se eu pegar o Paulinho hoje, estava te ouvindo. Ah, sim. A gente, o horário nobre aí como no diz ao Como diz a Rai Paulinho, cheia de graça, né? Bom, cheio de graça. Cheio de graça. E aí, quero agradecer, já é, é, Esse papo aqui poderia ir até praticamente 5 horas da manhã. Tenho certeza que teria muito material. Por isso que eu estou te convocando a voltar aqui com a gente, se claro, que puder, para a claro. gente contar esses histórico. Casa é nossa. Aí, tudo e tudo mais agradecer também ao Diego Mascarenhas um forte abraço Diego Mascarenhas, diretor administrativo do Boi Caprichoso, também está nos acompanhando toda essa galera do Caprichoso que, que também gosta muito de você, admira, te respeita Sim, temos uma, é uma, uma irmandade né, fora da, da, da arena e a gente tem uma, um, também uma, uma história de infância, adolescência jogamos futebol junto com o Diego com o próprio meia mesmo Verdade. então a gente tem uma, uma, uma amizade logicamente que na hora da rivalidade cada um está tá, para o seu lado eu quero aproveitar, gente, e mandar um grande abraço aqui para toda a minha Baixa do São José, para a família Monte Verde que está me assistindo. É, a Associação Lindolfo Monte Verde. Eu fiz, a, inclusive, uma festa do povo lá um dia antes da Alvorada. Foi fantástica a festa. O povo de Manaus veio. A gente fez um terreiro da Dona Xanda, foi muito legal. Olha só, que legal. Quero mandar um abraço para a dona Maria do Carmo Monte Verde. Também deixar aqui um abraço para todos os batuqueiros da Baixa do São José, minha batucada querida, que. Comecei lá em 88, como eu falei agora há pouco no início do programa. Olha aí. Mandar um abraço para Comando Garantido de Parintins de Manaus, arrebentando a boca do balão. Alô, Neildo, aquele abraço. Alô, Mari. Também um abraço para o Grupo de Dança Folclórica Garantido Show de Parintins e de Manaus. Grupo Agata lá de Presidente Figueiredo. Somos um show lá de Manaus, Tiagel, que é comandante com o Rivaldo Pereira. Toda a equipe Legal, do Boi Garantido. Alô, Valdinha. Um beijo, beijo toda a equipe é, é, da diretoria do Boi Garantido de Parintins e também do MAG, do Movimento Amigos do Garantido de Manaus. Um abração para Cláudia, para Ana Lúcia, o Rafaelio Rivaldo, toda a equipe lá de Manaus. Aqui é, a galera em Parintins também segurando a onda: o Adson Silveira, o, o presidente Antônio, a Ana, todo mundo é, fazendo com que o festival aconteça. E repito, Vamos juntos fazer um festival histórico com o Boi Garantido e com as bênçãos de Deus. Sei que não é, você não quer isso, Junho, mas a galera vermelha e branca quer e vamos lutar para isso, para conquistar o 33 título desse festival, com um espetáculo grandioso, impactante, emocionante, que vai marcar a vida de cada um de nós. Com as bênçãos de Deus. Maravilha, não pode falar diferente, né? Tem que entender <laughs> realmente cada um a sua nação. Eu estive lá, inclusive, então... hein? Quero agradecer para finalizar, agradecer muito o carinho de todos vocês. Esse foi o primeiro Valeu, podcast. né? Valeu demais. Gostei muito. Papo muito legal. Vamos, ter, vamos terminar cantando. Gostei demais. Agradecer realmente o carinho. Agora eu vou fazer aquele é para é para é para é render bloco. É para render bloco, entendeu? É para render bloco. Você vai cantar uma toada do Caprichoso agora. Aí o pessoal vai colocar lá a toada do Caprichoso. Raio é Paulain, o amor está no ar, né? Virou dos <laughs> dois, né? Virou dos dois. <laughs> Muito obrigado a todos que acompanharam o Paulo Em Podcast. Obrigado, Vivian. Obrigado. obrigado. Júlio Butel. Obrigado, Sara Reis. Obrigado, Vitor Edition. E todos bom vocês demais, que hein? curtiram esse, esse primeiro Paulo Em Podcast serão muitos até o festival. Até dia 30 de junho. Muitas quintas-feiras, muito recheadas de muita informação e um papo gostoso. Vamos continuar, Muito obrigado, meu povo. Valeu, meu povo inigualável. Aqui. Você pode, vamos fazer junto? Aqui, aqui você pode! pode. Mais novo. uma vez, aqui você, você pode! pode. Vamos falar o você Paula pode. aí, podcast! Aqui, você pode! pode. Podem me prender e até me deportar pra longe do seu coração, mas nada irá nos separar. Sem seu amor, a vida não é nada. Não interessa o pôr do sol. Perto de você eu sou muito mais eu e nada não é tão vulgar como parece sem você. Só, só é mesmo impossível tá fazer a o que sonho virar luz. Eu sou. Obrigado amor e de você, eu nunca vou me separar. Me programei pra vida inteira não me interessar. Por outros sentimentos e carinhos que não sejam seus. Canta aí, meu povo. O amor está no ar. Todo mundo quer ouvir a canção no teu olhar. Eu cantarei pra toda essa nação. Eu cantarei para todo esse país. Só quero que você cante comigo para me fazer feliz. ou ou sem o seu amor a vida não é nada. Não interessa pôr de sol só, só só é mesmo impossível fazer o sonho virar luz sem o seu amor. A vida não é nada, não interessa o pôr do sol, o sol.